Mais um sucesso de público está chegando. O Cinti Forró com a banda Chapadão. Venha curtir as músicas mais tocadas no Clube do Sindicato dos Metalúrgicos, dia 4 de novembro, a partir das 9 da noite. Mulheres das 9 às 10 não pagam entrada se levar um pacote de absorvente que será destinado às comunidades carentes. Informações na sede 34178140 ou no Clube 34241433. Sindicato dos Metalúrgicos, na Avenida dos Córregos, 3110. Arpel, festas, doces e embalagens. Produtos para decorar sua festa, seu evento, sua empresa. Na Arpel você encontra decorações para eventos temáticos e personalizados. Grande variedade em doces e tudo em embalagens. Arpel, sua festa começa aqui. Avenida Cristóvão Colombo, 2693, na Vila Industrial. Arpel, festas e doces. Aqui é Toca da Coruja, o lugar mais bonito e mais frequentado de Piracicaba. Vem pra Toca, que aqui é sua casa. Temos vários tipos de lanche, no pão francês, pão de hambúrguer. Levamos até sua casa. É só discar 3434-3089. O motoqueiro vai com o maior carinho na sua casa. Domingo, estamos com o almoço, aquele parmigiana que você só corta com a colher, porque é filé mesmo, verdadeiro molho de tomate italiano. Aqui você não fica com o carro na rua, estacionamento para mais de 60 carros. Manobrista, a toda hora, com chuva, com sol, está aqui para levar seu carro e olhar com o maior carinho. Voltou aquela novidade que todo mundo estava pedindo para mim. Pudim da vovó, aquele do furinho. Só tem aqui na Toca da Coruja. Se não tiver com furinho, cobre o garçom. Tem de estar com furinho. E não esquecendo que aqui a batata é da hora! Programa Piracicaba Agora, oferecimento Abil Grupo Unidas, planos assistenciais, funeral e cremação, benefícios em saúde, educação, bem-estar e lazer. Presente em 21 cidades da região metropolitana de Piracicaba e destaque entre os maiores grupos funerários do estado de São Paulo. Abil Grupo Unidas, sua tranquilidade, nosso compromisso. Boa noite, Piracicaba! Sextamos! Muito obrigado a você que nos assiste, toda Piracicaba e região. Obrigado pela sua audiência. Sexta-feira, muito boa noite para você que nos assiste também no sábado, no domingo. O programa reprisa, né? Nesses dois dias. Sextamos! Finalmente a semana terminou. Para você que trabalhou a semana inteira, né? Um sagrado e esperado descanso ao final de semana. Para você que trabalha também, bom trabalho nesse final de semana. Estamos diretamente nos estúdios da Comunicar e muito obrigado você que nos assiste de toda a região. Boa noite, Maria. Boa noite, Neto. Boa noite a todos que nos acompanham nessa sexta-feira. Vamos juntinhos, né, gente? Já 27 de outubro, como passo rápido, né? Rápido. Último final de semana de outubro. Último final de semana de outubro, cá estamos nós. Vamos aproveitar, né? Já começou a reta final já do final do ano, já começa as vitrines terem todas elas arrumadas pro Natal. É assim, né? O ano passou e passou rapidinho, viu? Lembrando que o nosso programa tem a reprise daqui a pouquinho às 23 horas, tem reprise também às 3 horas da manhã para você acompanhar, assistir e rever as matérias. E para começar, vamos lá pro vídeo. Presta atenção, cachorro jogando caicai. Para um pouquinho aí. Lembra desse jogo caicai? Você tem que ir tirando as pedras, não pode derrubar. Tá o cachorrinho e a Mariana, os dois estão lá jogando. Vamos ver quem vai ganhar, hein? Ó que vídeo legal. Vai lá. Dá uma olhada. Eu já não tenho paciência, já derrubo tudo, ó. Ó como ele tira. Nossa. Ó a precisão dele, ó. Do meio. É. Ó. Ah, não vai dar certo. Vai, ó como ele tira bem devagarinho. Olha que esperto. Oh! Gente! E solta a pedra ainda, ó lá. Meu Deus. Agora é a vez da Mariana, vamos ver, ó. Ó. Ai, ai, ai. Nossa. Ó a cara dele, ó. Se sou eu, já tenho derrubado tudo. Ó a vantagem, a vantagem. Olha. Ah! Olha.
Ai, não, ele morde, gente, segura. Não é possível isso. Ah, não é possível, né? Olha lá, tirou. Uia! Ai, vai derrubar ai, tudo. Ai. Agora cai. Agora vai cair. Ele sabe, gente, ele para. Ó. Ah, é muito esperto. Tem muita paciência, né? Você põe um pincher. Eu vou ensinar ele. Um pincher já derruba tudo, já morde a menina, arranca o tapete verde ali, ó. Ei, dá uma olhada. Que lindo. Legal, né? É o cachorro da Mariana, rapaz. Olha lá que beleza. Quero saber quem é que vai derrubar. Tem quem derruba aí? Será que é ele? Agora cai, agora ele vai derrubar. Por que ele dá essa paradinha dele pra ver se tá tudo sentir, ok? Pra sentir. Olha lá, o olhinho dele, olha o olho dele, ó. Ó. Ai. Ó. Olha, como que pode, gente? Agora cai, gente. Isso é impressionante. Lembra desse joguinho? Que... Ó a baba caindo, meu Deus do céu. Ó, ó, ó. Nossa. Tirou. Muito bom, né, gente? Muito bom. Nessa sexta-feira, a criançada adora ver esse tipo de né, do cão, do pet, arrancando ali. Muito bem treinado, né? Neto, tem muita promoção no Delta esse final de semana, então vamos aproveitar? Vou começar falando do arroz, tá? Quero falar pra você do arroz. É o prato forte que está em oferta no Delta, o pacote 5 quilos, por apenas R$ 19,99. No classe A, sai R$ 18,99, tá? Pacotão de 5 quilos do arroz prato forte para você. Clientes classe A pagam apenas R$ 18,99. Leite longa vida também está em oferta no Delta. Esse que eu vou falar para você é da marca Bonolatte, tá? Mas várias outras marcas estão em oferta no Delta, tá? Um litro por apenas R$ 3,78 cada, no classe A apenas R$ 3,48. Tem oferta de refri também, tá? Refrigerante tá com preço ótimo, aliás, várias bebidas com preço muito bom lá no Delta. Olha só, o refrigerante da Quat é o tradicional, 2 litros por R$ 4,39 cada. No classe A, apenas R$ 3,99. Corra aproveitar. O óleo de soja também está em oferta. Esse que a gente vai mostrar para você é o da marca Soya, tá? Vai sair por apenas R$ 4,99 o óleo de soja da Soya. Cafés também estão com preço ótimo. O Delta separou para a gente falar para você dessa oferta imperdível do café da marca Forte, tá? R$ 11,98 cada apenas, gente. Muito baratinho. Classe A paga somente R$ 10. E 98. O detergente em pó da marca Triex. Esse é a fragrância multiação. Delícia pra você. Rende muito, viu, gente? Vai sair apenas por R$ 3,39 cada, tá? Tem a coxa de frango também, congelada, que eu vou falar pra você, tá saindo R$ 5,98 quilo. A coxa de frango congelada, tá bom? Tá aí na sua tela, R$ 5,98. Linguiça toscana também tá em oferta, R$ 12,99. E o bife ancho, bovino, vai sair a peça R$ 39,99. Agora sim, vamos falar de delícias, doces ou travessuras, doces deliciosos no Delta. Tem sorvete, tem chocolate. Tudo está em oferta lá no Delta, são 3 dias de muita economia, tá? O sorvete da Kibon, são vários sabores para você, por R$ 22,90 cada, no classe A R$ 17,90. O chocolate Bis Extra, R$ 2,99 cada. E ó, tem aquela promoção bacana, leve mais e pague menos, tá? Na compra de 5 unidades ou mais, você paga apenas R$ 1,99. Hortifruti também com preço ótimo para você. Oferta imperdível da batata extra ou da cenoura extra, R$ 2,95 quilo. E a maionese da Hellmann's, tá com preço muito bom, R$ 9,99. No classe A, R$ 7,99. Corre aproveitar as ofertas do Delta. Ofertas do Delta Supermercado para você aproveitar, gente. Não perca a oportunidade e aproveite as ofertas do Delta Supermercados. Quer concorrer a uma Ford Ranger e a Vale Compras diários de até R$ 500? Então participe da promoção Roda da Sorte, emoção acelerada do Delta Supermercados. Comprando os produtos das marcas participantes e informando o seu CPF no caixa, você já estará concorrendo ao sorteio de uma Ranger. Mas lembre-se, você também deve ser cadastrado no Classe A Delta.
A cada produto participante comprado, você ganha um número da sorte, que serão gerados digitalmente e poderão ser conferidos no app Classe A ou no site deltasuper.com.br/classe-A. E tem mais! Quem doar um litro de leite dobra os números da sorte da compra. Além de aumentar as chances, você também ajudará as instituições da sua cidade. Entre os meses de outubro, novembro e dezembro, sortearemos 6 clientes para participar da nossa grande final, onde descobriremos o sortudo que levará para casa a Ford Ranger. E tem mais! A cada R$100 em compras, você ganha um giro da sorte na roleta do aplicativo Classe A para concorrer a vale compras diários de até R$500. Não perca tempo! Participe da promoção Roda da Sorte, emoção acelerada e concorra! Delta Supermercados, cada dia melhor! Roda da Sorte do Delta Supermercado, você concorrendo a vários prêmios e no final, uma picape lindona. Essa daqui, ó, que pode ser sua, viu, gente? Hã? Uma picape linda, zero quilômetro, para você sair com um carrão. Então, vá ao Delta Supermercado e concorra. Além do giro, né? Você entra no aplicativo, faz o giro, você tem aí inúmeros prêmios. Olha que beleza. Ó, bonita, né? Ah, uma Ranger 000. Eu vou estar lá, hein, no sorteio. Vou estar no sorteio dessa Ranger lindona. Vamos aos endereços do Delta Supermercado para você aproveitar aqui em Piracicaba. Avenida Lourenço Filho, 43, o CECAP. Avenida Comendador Sanguidote, 1184, Jardim Caxambu. Avenida Monsenhor Matinho Salgos, 471, Vila Areião. Avenida Jaime Pereira, 1246, no Bong. E Avenida Dois Córregos, 1151, no Piracicabirim. Delta Supermercados. Maria, aproveitando, você está fazendo o giro da roletinha lá? Estou fazendo, Neto, claro, eu sou cliente classe A. Ó, você está concorrendo a picape, hein? Toda vez que eu fazer minha comprinha, eu já coloco lá. Neto, já pensou se eu ganho essa picape? Que beleza, hein? Oh, beleza! Duro vai ser eu ter que entregar a picape para você? Porque é você que vai fazer o sorteio. Aí, vamos falar que é marmelada. Eu sou cliente classe A e eu estou concorrendo igual a todo mundo. É verdade, é verdade. Muito bem, vamos chamar a primeira matéria aqui para a gente assistir. Você que está de casa também. Danilo Teles, ele foi até ali o Sindban, onde estava acontecendo uma comemoração de 64 anos. Sindicatos bancários, 64 anos. Um abraço, meu amigo Paiva e toda a equipe. Vamos acompanhar então essa matéria da Rádio Metropolitana com Danilo Teles. Vai lá. Falo aqui em frente à Cevada Pura, que fica no bairro Vila Rezende, em Piracicaba. Hoje é uma tarde de sábado muito gostosa, onde aqui acontece, neste momento, o aniversário de 64 anos do Sindiban, o Sindicato dos Bancários aqui de Piracicaba. Nós estamos aqui acompanhando essa festa, nós falamos agora há pouco com o Paiva, que é presidente do sindicato, e pudemos acompanhar, claro, o que está acontecendo lá dentro dessa festa. E você acompanha conosco a partir de agora. Hoje é o aniversário de 64 anos do sindicato, uma história de muitas lutas, muitas conquistas, muitas vitórias para os trabalhadores, né? O sindicato está sempre em busca de conquistar os direitos e ajudar os bancários. E essa festa, para nós, simboliza comemorar o fechamento da campanha salarial, que foi feita esse ano também. E dá para ver aí pelas imagens que vocês vão ter, o quanto o pessoal está contente, está feliz de estar aqui com a gente. Mais um ano aí com a pandemia, nós tivemos que parar um pouco as festas, mas agora a gente voltou e está todo mundo aí feliz e contente. Olha, nós tivemos um calendário ao longo do mês extremamente intenso, né? Nós teremos agora na próxima semana a presença do presidente da federação. Só que, Danilo, como todo ser humano diz, ninguém é de ferro. Então você precisa de um determinado momento para que você possa comemorar toda essa conquista da categoria, desde as conquistas da Convenção Coletiva de Trabalho, também das conquistas que nós temos do ponto de vista de patrimônio que o sindicato hoje tem. Então a categoria bancária se reúne hoje aqui, nesse espaço extremamente agradável, para que nós possamos passar uma tarde que a gente possa estar relembrando cada colega de dentro da agência, aqueles que já estiveram lá, e projetar para o futuro um movimento sindical mais participativo, co-participante das coisas, ser protagonista, e que os bancos também voltem um pouquinho a olhar para os clientes e para os bancários, um lugar um pouco mais humano, menos informatizado, mas que possa estar tendo a relação humana que nós tínhamos quando eu comecei a trabalhar no banco, como com as familiares do Jairinho que foram bancários, né? A gente atendia as pessoas, não conversávamos apenas com máquinas. Eu acho que esse é o grande diferencial. Nós estamos falando muito em inteligência artificial, mas temos que olhar a inteligência emocional.
E na inteligência emocional, estamos sendo induzidos a criar uma relação interpessoal. E o que vira é aí interpessoal. Não você relacionar-se consigo próprio, mas que relacione com o meio e se preocupe com o meio para que o meio se preocupe com você. Parabéns ao Sindicato dos Bancários, né? Parabéns a todos os amigos, estão ali sempre lutando, tem mais que comemorar mesmo, não é verdade? 64 anos de atuação, de conquistas e de luta pelos trabalhadores da classe. Parabéns, parabéns. Pois não, Maria? Neto, vamos ver um vídeo reclamação agora, porque moradores estão pedindo poda de árvore ali na Avenida Alberto Voletzax. É a dona Lourdes que está mandando pra gente, vamos lá. Pois não, dona Lourdes, pode falar. Os galhos caindo, das árvores em cima dos fios, e quando chove e venta, apaga a luz aqui na rua. Entendeu? Eu queria uma ajuda, ver se podava pelo menos as árvores, limpava essa praça, lixeira para colocar ali, porque as galinhas vai e rasga, e cachorro rasga, é coisa voando para a porta. Aí eu queria ver se vocês me ajudavam nessa aí. Dona Lourdes, ela está coberta de razão, dona Lourdes. Precisa cortar essas árvores o quanto antes, pegando na fiação, concordo com a senhora, ali na Alberto Voletzax, nós já fizemos essa reclamação, estamos novamente cobrando a prefeitura, tá bom? Para ser resolvido o quanto antes. E assim como a dona Lourdes, se tiver uma reclamação, entre em contato conosco, 991-41-1048. Estamos aqui para ouvir a população, dar voz à população. É o vídeo reclamação. Muito bem, vamos para uma matéria muito interessante. A Piracicaba é uma cidade pujante que cresce a cada momento. Olha só que bacana, a prefeitura está trazendo, gente, o primeiro laboratório de ensaio de equipamentos de proteção coletiva da América Latina, em parceria, mais um projeto bacana, projeto inovador em nossa cidade. Vamos acompanhar. Piracicaba sai na frente mais uma vez, lançando hoje a pedra fundamental que marca o início da construção do primeiro laboratório da América Latina, que será usado para desenvolver ferramentas de melhoria na segurança dos trabalhadores da construção civil. O lançamento da pedra fundamental que marca o início dessa conquista ocorreu nesta semana nas dependências da FUMEP. Nós vamos ter um laboratório que vai prestar serviço às empresas, vai trazer desenvolvimento e inovação tecnológica para esse segmento tão importante, para a gente diminuir os acidentes, mas vai muito mais que isso, vai ajudar os nossos alunos da FUMEP, os nossos engenheiros e técnicos, a serem já pré-treinados para quando forem para o mercado, já terem a cultura da saúde e educação. O laboratório vai ocupar uma área de 800 metros quadrados dentro do campus, onde serão realizados ensaios de equipamentos de proteção coletiva utilizados na indústria da construção civil, como ensaios de redes de segurança, guarda-corpos provisórios, andaimes e cordas, entre outros. Alguns equipamentos já chegaram. E acreditamos que é uma mudança para a própria fundação, é uma mudança de rumos para a fundação, se inserir na comunidade, auxiliar na melhoria do trabalho, na segurança, na inovação. E a nossa busca constante nos próximos anos será nesse sentido, não só nesse laboratório, mas que outros possam vir em seguida. Nós estamos tratando aqui, na verdade, de um resultado, de uma luta por mais saúde e segurança no mundo do trabalho, que nunca é uma luta de poucos, né? Sempre uma luta de muitos, alguns envolvidos mais imediatamente na viabilização do laboratório, mas que estão apoiados na luta de muita gente que trabalha ou que já se sacrificou ou que já foi vitimado por alguma questão envolvendo saúde e segurança do trabalho. Bom,
Parabéns, parabéns, prefeitura. A gente merece, não é verdade? Nós merecemos aqui da cidade ter cada vez mais inovação e oportunidade, né? Um laboratório para treinamento, aprendizado. Isso é muito importante. Parabéns à prefeitura municipal da cidade de Piracicaba. Quero falar, Neto, que você está muito elegante com essa gravata, né? E esse look homem chique. Gostou? Bonito demais, Neto. Você sabe tá que chique, esse, né? Essa combinação de branco, vermelho e cinza é um clássico. Pode deixar lá. Pode dar um close na gravata do Neto. Gosto da gravata, hein? Essa combinação é um clássico, Neto. É sim. Linda. Você sabe que eu quero chamar a atenção? Que você tem a homem chique, tem a mulher chique. Gostei dessa combinação. E olha, gente, tem também kids. Segunda-feira eu vou estar trazendo aqui na nossa querida, nosso querido programa, falando sobre a loja para crianças também, que a Homem Chique está agora inovando para o final do ano. Que vou legal. Trazer mais detalhes, tá bom? Agora, se vestir bem é algo importantíssimo. Então, confira Homem Chique em Piracicaba. Vou passar os endereços para você dar um pulo até lá e conferir. Olha só, Benjamin Constant, 923 do Centro, Galeria Pague Menos, Santa Terezinha. Rua Moraes Barros, 792, também no centro. Veríssimo Prado, na cidade de São Pedro, no centro, 385. E Rua São Bento, em Araraquara, 992, tá bom? Tá aí, Homem Chique, gravataria, ternos, camisas, calças, sapatos. Você encontra tudo no Homem Chique, é a loja que veste o apresentador Neto, tá bom? Homem Chique! Muito bem, olha só, eu já estou aqui novamente tendo o prazer de receber em nosso programa o cônego Danilo. Boa tarde, boa padre. Tarde. Como é bom revê-lo. Boa tarde, Maria. Alegria minha também. Muito obrigado pelo convite e pelo espaço mais uma vez. Sempre um prazer e ainda mais, padre, se tratando de um motivo tão especial que o senhor vem contar pra gente, convidar novamente, porque chegou o grande dia, né, Danilo? Chegou o dia da festa do nosso padroeiro São Judas Tadeu. Estamos encerrando hoje o nosso novenário, foram 9 dias, estão sendo ainda, até hoje à noite a última missa, 9 dias de festa de novena de São Judas Tadeu, muitos padres amigos que foram lá rezar conosco. E amanhã, sábado, é o grande dia, né? O grande dia de São Judas, o padroeiro, santo das causas impossíveis. Maravilha. Então, estamos em festa, nossa paróquia está em festa. Festa. Hoje a festa já começa, né? Dia 27, então aproveite para passar lá, degustar os quitutes, porque, gente, eu vou te falar, hein? Se for ali na linha do que eu pude prestigiar na festa julina, padre, vai ser bom demais da conta, né? Vai ser no mesmo padrão, a mesma equipe trabalhando para fazer legal. O pastel, que já é nossa marca, cuscuz. Né? O cuscuz. Temos cachorro-quente, churrasquinho. Temos bebidas variadas, sim. Temos lanche de pernil. Ótimo. Então vai ser uma festa bonita. O pastel do padre, eba! Né, que eu falei no último programa. Olha, fez um sucesso, o pessoal tá curioso, padre. Vai vender bastante esse pastel. É o pastel de carne com açúcar, melado no açúcar que o padre gosta. Ai, que legal. Então, e o bolo de São Judas, né? O bolo, né? Que é tradicional. É tradicional. Aliás, padre, eu quero reforçar aqui e falar pro pessoal já, né, que ainda não comprou, porque ainda temos algumas unidades, né, padre? Alguns, ainda alguns poucos bilhetes lá, ainda tem sim, mas assim, não deixe para a última hora. Porque pode ser porque que não tenha não mais. Podemos fazer reserva, né, a procura é grande, são mais de 1.000 pedaços. Nossa, gente! Mais de 1.000 pedaços. Cada pedaço tem mais de 1 quilo, olha, em média. É ou grande, seja, ou seja, família, dá, né? Para uma tonelada de bolo. Olha, né? E que esse beleza. Bolo, claro, o pedaço que dá para uma família, porque é um pedaço grande. Sim. Então custa R$ 25,00, é o mesmo preço do ano passado. Okay. E quem quiser tem que ir assim correndo, porque tem que comprar lá o bilhete, a retirada amanhã, okay, após a missa das 7 horas, que é a missa, sim, com o nosso bispo. Após a missa, Dom Devaí vai lá, abençoa o bolo e a gente começa a entrega, a distribuição. A distribuição é pela manhã até às 14 horas. Tem gente, okay, que deixa, às vezes, para ir no domingo, na segunda, quer aí, que a gente... Ah, porque não guardaram o meu bolo? Não.
Você vai pegar, vai lá retirar o bolo a partir das 8 até as 14 horas. Perfeito. É compromisso, né, gente? É compromisso que você tem com a paróquia. Que, aliás, padre, é um compromisso também de ajuda à paróquia, não é mesmo? Porque sem essa dúvida. Verba é revertida para a igreja, não é, padre? Exatamente, para os nossos trabalhos. A gente tem feito muita coisa, como a gente já falou aqui do telhado, né? Sim. Aquela campanha do telhado, a gente falou também no último programa. Uhum. E tem muitas outras coisas a serem feitas. Então, sem dúvida alguma, a festa ela toda revertida para a própria paróquia, né? E esse ano a gente está fazendo uma festa muito parecida com a festa julina. Nos anos anteriores nós só tínhamos o bolo. Okay. E o pastel e o cuscuz, porque a gente não sabe fazer festa sem pastel e cuscuz. Sim, na São é Judas. Tradicional. Mas esse ano a gente disse, então a gente resolveu fazer uma festa maior, uhum. né? Usando o nosso espaço, aquele espaço que é grande, sim. que dá para acolher muita gente, muitas famílias, um ambiente familiar, boa música. Claro. Então, estamos preparados para a chuva, porque dizem que vai chover, né? É, entre hoje ser, e esse né? final de Previsão. Semana. Então, está lá com um monte de tendas para evitar o sufoco do abandono da festa por causa da chuva. Claro, temos claro. Espaço para acolher também, mesmo que chova. Não deixem de ir na festa da paróquia São Judas. É isso. Você sabe, padre, que a primeira vez que o senhor esteve aqui conosco foi no início de outubro, né? E as pessoas já começaram a falar, nossa, eu quero ir nessa festa, eu quero ir. Então, olha, chegou o momento, tá? De você participar da festa e se programe realmente, porque a expectativa é de um público muito grande, né, padre? É, esperamos sim um público grande, como as nossas festas geralmente conseguem atrair, né? Temos pessoal, temos atrações musicais, a Rota Nacional, o Angar 80, que estarão lá animando a nossa festa, a Rota Nacional hoje, o Angar 80 amanhã, no sábado, né? À noite. E com isso a gente espera, né? Que vá um grande público para ouvir música, né? Para comer, para beber, né? Para se divertir, sabendo que é uma festa familiar, um ambiente gostoso, alegre, descontraído, né? Temos muitos voluntários, é muita gente trabalhando, né? Nas barracas, servindo, né? Para fazer a nossa festa bonita, como realmente tem que ser. Tem que ser. E olha, gente, o dia do padroeiro é dia 28, né, padre? Isso. De São Judas. E nesse dia também a paróquia preparou uma programação com muito carinho para o público também, né, padre? Exatamente. No dia 28, amanhã, nós teremos 4 missas. A primeira missa, como eu falei, é o nosso bispo, quem vai celebrar, Dom Devaí, às 7 horas da manhã. Em seguida, ele já vai abençoar o bolo. Depois teremos missa às 11 da manhã, às 15 horas e às 19 horas, a última missa de encerramento dos nossos festejos. Esse ano, na missa das 15 horas, nós vamos dar a unção dos enfermos para todos os enfermos. Perfeito. Que forem, todos os idosos que quiserem receber esse sacramento. Então vai ter uma equipe na porta preparada, né, para acolher, pegar o nome da pessoa e depois vai identificá-la. Para que ela, né, na hora exata, o padre vai saber quem é que vai receber a unção e quem não vai receber. Perfeito. A partir da identificação. Então, esperamos, né, também que nessa missa das 15 horas, se você tem algum doente em casa que tem condição de sair, de uhum. participar, não deixe de ir, leve o seu doente, né, às vezes é você mesmo aí, sim. se consegue, vá participar da missa às 15 horas, você vai receber a unção dos enfermos, né, nessa missa que vai ser muito bonita, assim esperamos. Né? Serão 4 missas, portanto, terá atendimento de confissões o dia inteiro, se você quiser confessar, é só chegar lá que você será atendido. Que bom, padre, parabéns, você e toda a organização, que a gente sabe que é um número grande de voluntários, né? São mais de 50 pessoas ali ajudando, porque a festa é grande, precisa, e a gente sabe que esses voluntários, eles vão por amor mesmo, né? Eles fazem com todo carinho, e a comunidade vai para prestigiar, e vai sim, né, comparecer nessa festa, então todos convidados, vamos colocar o cartaz mais uma vez, padre, aproveita para convidar de novo, porque a festa vai ser um sucesso. Vai ser sim, com toda certeza. Eu queria só dar um destaque para uma coisa que você falou com relação aos voluntários. Sim. Nós temos voluntários lá de 10 anos, olha. Né, que vai junto com os pais, claro.
E nós temos voluntários lá de 80 anos. Que beleza! Né? Pessoas de diversas idades. Uns podem fazer um pouco mais, outros fazem um pouco menos. Mas assim, são pessoas de boa vontade que saem de casa e que dizem assim, eu quero ajudar de algum modo. Nem que seja recortando lá a bandeira, colando lá no fio para que a gente possa decorar o salão. Então, assim, se você quer ajudar, toda ajuda é bem-vinda. Você quer ir lá passar um dia, eu quero, nunca servi cachorro quente, mas eu quero. É só você chegar lá, procura a equipe de festa e assim, olha, eu vim ser voluntário aqui. Posso fazer o quê? Alguma coisa vai ter para você fazer, né? Todo serviço é muito bem-vindo, né? E tem famílias inteiras trabalhando conosco nesses dias. Então, deixo aqui o meu convite para vocês, né, que estão em casa assistindo ao programa Piracicaba Agora, para que vão participar da festa de São Judas Tadeu. Os festejos sociais, né, acontecem hoje à noite, a partir das 19 horas, e amanhã, a partir das 7 da manhã. Inclusive, vai ter até café da manhã esse ano também, porque o padre pediu e o povo se dá um jeito de atender, né? Então, a partir das 7 horas da manhã até as 11 da noite, mais ou menos, amanhã, o dia inteiro de festa na paróquia São Judas Tadeu. Sintam-se todos convidados a ir prestigiarem a festa do Santo das Causas Impossíveis. E vocês também, claro, estaremos, né? Lá, passem lá, já sabem como que é, então vão lá participar conosco, festejar São Judas, sim, será uma grande alegria. Estaremos lá com muito prazer, agradecemos mais uma vez a sua presença aqui, parabenizando toda a paróquia, que a gente sabe que é feito com muito carinho, e viva São Judas Tadeu. Viva São Judas Tadeu. Deus abençoe a todos. Amém. Obrigada, padre. Pessoal, continuando o programa, você continua aqui com a gente, tá? Participe também pelo nosso WhatsApp. Agora a gente vai ver uma reportagem para você também acompanhar. Tá aí na sua tela. Guilherme Giovani, jogador de basquete, recebe o título de Piracicabanos Pré-Claros. É a matéria da Rádio Metropolitana. Nós estamos aqui no ginásio Valdemar Bladkauskas, em Piracicaba, onde neste momento o piracicabano Guilherme Giovannone recebe o título Piracicabanos Pré-Claros. O título, ele é uma iniciativa da vereadora Silvia Morales do mandato coletivo A Cidade é a Sua. Nós estamos aqui bem de pertinho acompanhando a movimentação da família, amigos, ex-treinadores, equipes técnicas e também a Branca, que hoje é a atual secretária de esporte aqui da cidade de Piracicaba. Nós conversamos com algumas pessoas aqui, com o próprio Guilherme, com os familiares e também amigos. Vamos acompanhar agora. Um título muito especial, né, para o Guilherme. É, mais um título para ele. Entendo que, acima de tudo, é um reconhecimento da cidade de Piracicaba, desse menino que saiu, né, das nossas origens, do basquete, da história do basquete para o mundo, nos representando, né, nos orgulhando e sempre sendo essa pessoa tão carinhosa e tão respaldada a nível familiar, né, com todos os cuidados, com estudo, com carinho, né, com todas as pessoas que militam o basquete e que entendem como Guilherme, assim, eu também vejo como uma pessoa de referência, uma pessoa que teve muitas conquistas e não perdeu a sua essência. Então, acho que esse título que ele recebe chegou em bom momento, em boa hora, e como nada é por acaso, coincidiu de estar aqui, né, nessa posição como secretária do município, e que a gente sempre vai fazer tudo em prol do esporte, porque a gente sabe o quanto ele nos transformou. A gente tem uma relação muito idêntica, né? Família, a trajetória em si, né, da carreira, ele voltar, né, ele ser atualmente um comentarista do basquete especificamente, e isso também versou, né, não só por mim, mas por minha irmã também, de ter a oportunidade de estar frente, né, a uma televisão falando da modalidade. E é muito bom ver quando a pessoa tem essa segurança, tem esse conhecimento, estuda, consegue passar essa genialidade não só no que ele foi, não só no que aconteceu durante a trajetória dele,
Então, assim, é gostoso assistir jogo de basquete quando ele comenta. Os títulos de cidadão pré-claros, nós temos dois por mandato. Então, a gente tem bastante critério para escolher. O que é o pré-claros? Quem realmente fez ou faz alguma coisa pela cidade, né? Até a gente foi ver lá no dicionário, pré-claros no latim significa excelência. Então, quem tem algum trabalho de excelência, quem prestou algum serviço de excelência, porque são só dois. Então, a gente tem que ter uma boa escolha. Quem trouxe para nós esse título foi o nosso assessor Airi, que também jogou basquete muito tempo, e quando nós vimos o currículo do Guilherme Giovannone, achamos assim que é uma excelente homenagem, né? Tem tudo a ver. Piracicabano, jogou aqui nas categorias de base, aí no Cristóvão, no Clube de Campo, né? Nas décadas de 80, 90, e se despontou aí tanto para o Brasil como para o mundo na área de basquete, e hoje é comentarista da ESPN, né? Que é a TV do esporte. Então, assim, com bastante satisfação e alegria que a gente entrega esse título de cidadão pré-claros para o Guilherme Giovannone hoje. Essa história começou há muitos anos, quando eles começaram, ele começou na escolinha do Clube de Campo. Depois ele jogou, fizemos um acordo com o Cristóvão, foi para o Cristóvão, depois foi para o Rio Claro, daí foi para o Pinheiros, onde tem até um diretor do Pinheiros aqui hoje, para homenagear ele também. E depois ele foi para a Espanha, para a Itália, e assim vai, né? Para mim, e é lógico, para minha esposa e para os irmãos, tudo é uma alegria, um orgulho. Não dá nem para descrever o tamanho do orgulho. Realmente, acho que toda família, todo ser humano precisa como base uma família. E eu acho que nós tivemos em casa essa coisa boa do relacionamento da família, principalmente com o vô junto, do lado. Então eles foram muito importantes também na vida dos meus filhos, né? É tão bom, sabe? É tão bom estar aqui. Ele recebendo essa homenagem, para a gente é um motivo de orgulho, né? Porque a família é importante em todos os sentidos, e isso traz para a gente uma honra, né? O Guilherme é uma pessoa especial, os outros também são, mas o Guilherme, ele é uma pessoa muito dedicada, realmente, e ele, o que ele tem, ele merece, sabe? Porque pela dedicação devida, né? Um bom pai, um bom marido, um bom filho, né? Então isso faz parte da nossa relação. É um tremendo orgulho, né? Eu saí da cidade muito cedo para ir atrás do meu sonho de virar jogador, mas eu sempre faço questão de reconhecer que o início aqui, e hoje eu tenho pessoas importantíssimas desse início principalmente presentes, né? Então eu faço questão sempre de lembrar da importância que foi para mim. E receber na minha cidade essa homenagem, assim, é claro que é difícil a gente pensar um pouco, eu estando tanto tempo longe, mas para mim é de um orgulho tremendo receber esse prêmio. Guilherme, hoje você tem uma função um pouco diferente, é comentarista da NBA pela ESPN, né? Como é que está do outro lado comentando? Claro que você entende muito a parte técnica, né, de jogadores, como é que está agora, né, desse lado, do outro lado da tela? É um desafio diferente, mas eu encaro também como uma responsabilidade de passar essa informação, de passar essa análise daquilo que eu vejo de um modo diferente, de alguém que esteve dentro de quadra, e tentar passar da maneira mais simples para quem está acompanhando, né? E também sempre coloco na minha cabeça, não leva demais a sério, porque isso aqui é entretenimento, as pessoas, elas estão em casa para se divertir, né? Então, com essa mentalidade, eu tento encarar da melhor maneira possível, com preparo, com estudo, né? Eu acho que tudo isso é extremamente importante, e eu acho que o público gosta de ter essas informações mais precisas. Bom, primeiro para os jovens atletas, né? Sigam seu sonho, eu acho que é importante você colocar na cabeça. Eu, com meus 11 anos de idade, eu já queria me tornar jogador de basquete. Muito trabalho, muito sacrifício. E depois para a população, eu acho assim, o esporte, ele vai muito além do alto rendimento, da quadra, né? O esporte forma cidadãos.
né? Eu acho que a gente tem que ter essa consciência, e aí é independente de basquete, futebol, vôlei, mas o esporte em si, ele faz com que a gente tenha uma sociedade melhor. Então eu acho que é importante a gente ter muito foco e investimento também, né, nos esportes. Fica essa mensagem aqui. Parabéns, essa homenagem, né? Homenagem muito bem entregue a esse querido jogador, toda a família presente, ele é muito bom, né? O jogo, praticar esporte é sempre muito bom, e ter um atleta como esse na nossa cidade é uma referência, e sem sombra de dúvida é também um incentivo a todos, né? Joguem, pratiquem esportes. Parabéns ao querido atleta homenageado. Muito bem! Vamos falar da Cigana, Maria? Vamos lá, né? Cigana! Cigana, a loja que cuida de você. Você sabe que cuidar da beleza, se tratar, é uma questão de saúde mental, de autoestima, viu? E a Cigana traz para você os melhores produtos para você cuidar da sua pele, dos seus cabelos, das suas unhas. Passe em uma das lojas da Cigana Beleza e conheça a infinidade de produtos que a marca tem para te oferecer. Aliás, eu quero dizer aqui, se você também tem um salão, né, ou tem uma barbearia, né, hoje tem muitas barbearias na cidade, eles fazem o serviço completo, né, aparando a barba, cortando o cabelo, eles têm todos os produtos lá também para a linha masculina, para a barbearia. Olha só, também você acompanha aí todos os eletrônicos. A Cigana também trabalha com eletrônicos e equipamentos para você, de repente, montar seu salão ou renovar o seu salão, os lavatórios, as pias. Você encontra tudo na Cigana Beleza. Você também pode comprar pelo site, né? Que tá lá à sua disposição, com muitas ofertas também no www.ciganabeleza.com.br. Entre lá, confira as ofertas, sempre tem novidade no site. Falando em novidades, você também pode começar seguindo as redes sociais, tanto o Instagram como o TikTok lá da Cigana. Sempre tem lá as meninas dando dicas. É cada dica boa, gente, que ó, segue, curte, compartilha com as amigas, que vale muito a pena, tá? Cigana Beleza em Piracicaba, duas lojas lindas, Moraes Barros, 1385, e também lá na Rua Governador Pedro de Toledo, 1041. Cigana, a magia da beleza. Muito bom, parabéns, equipe da Cigana. Bora lá, gente, bora para um problema resolvido aqui no programa Piracicaba Agora. A população tem voz e vez. Quando o problema é resolvido, a gente faz questão de mostrar. Tem o antes, Lucas? Tá aí, olha o antes. Eles estavam colocando tudo para entrar na minha calçada. Hoje cedo eu fui puxar, que estava embaixo da minha janela. Eu matei um escorpião. Nossa. E barata. Olha o problema. Olha como gera o problema. Tá vendo só? Ó, moradora, tem razão. Fez a reclamação, nós entramos em contato com a prefeitura. Problema resolvido. Bota o carimbo, vai lá. Boa noite, Neto. Foi resolvido o meu problema. Agradeço você. E que Deus proteja vocês aí, tá? A gente quer a cidade limpa, né? E vamos manter a cidade limpa. Muito obrigado de resolver o meu problema, tá? Tchau, uma boa noite. Uma boa noite pra você também, tá em calçada limpinha como deve, tem que ser, não é verdade? A moradora tem razão, problema resolvido. Não faça mais isso, né? Não jogue material aí de casa, resto de construção, na calçada do seu vizinho, do seu, né, do morador, não faça mais isso, tá bom? Estamos aqui à total disposição, mais um problema resolvido. Maria, estamos no Outubro Rosa e você foi conferir uma palestra, um encontro muito importante que a concessionária Mirante realizou em nossa cidade, né, Maria? Exatamente, Neto. Olha, foi tão legal porque a Mirante trouxe aí palestrantes, né, trazendo um conteúdo muito importante para as mulheres, né, para as colaboradoras, tanto da concessionária Mirante como do SEMAI. Foi muito legal, foi um encontro, uma manhã
de informação e de troca de informações também. Você acompanha essa matéria completa a partir de agora. A área de responsabilidade social da concessionária Mirante promoveu na última segunda-feira, dia 23, uma manhã especial com palestras alusivas ao Outubro Rosa, sob o tema Vamos Conversar sobre a Importância do Outubro Rosa, mês de prevenção ao câncer de mama. O evento teve parceria da Unimed Piracicaba e foi realizado no auditório da Secretaria Municipal de Educação. O objetivo da ação foi reforçar a prevenção ao câncer de mama junto às colaboradoras da Mirante e as do SEMAI, que também foi parceiro no evento. Mirante tem essa preocupação, né, de lidar com esses temas coloridos que a gente chama, né? E o Outubro Rosa é um dos principais, principalmente porque é um tipo de câncer muito comum no mundo todo, como a própria doutora Cris expôs tão bem na palestra dela. Então a gente fez esse evento agora, hoje, em parceria com o SEMAI, para as nossas colaboradoras e as colaboradoras do SEMAI. E contamos com a parceria inédita este ano com a Unimed Piracicaba, que nos indicou duas profissionais, que é a doutora Cristiane Angeli e a Ana Luísa, que é a psicóloga clínica, para tratar realmente desse assunto. A doutora Cris falou muito bem sobre a prevenção, sobre o tratamento do câncer de mama, e a Ana Luísa vai falar sobre os aspectos psicológicos da doença, como enfrentar, né? Então, eu acho que é muito importante que a gente esteja inserido em todos os temas da sociedade, porque é importante que a gente leve isso para as nossas colaboradoras e elas repliquem isso nas famílias, com as amigas. E eu até comentei que a doutora Cris foi tão feliz, porque é um assunto tão pesado que é o câncer, mas ela tratou de uma forma tão leve, trazendo essa possibilidade que hoje é real de cura, principalmente com o diagnóstico precoce. Então eu estou muito feliz, a gente trabalhou a equipe de responsabilidade social junto com a equipe de comunicação para montar esse evento. Udi, falando em acolhimento, né, em preparação com muito carinho, a gente está acompanhando algumas imagens também. Claro, além da qualidade da informação, que esse é o principal objetivo, a gente tem um acolhimento ali na recepção, onde elas têm um coffee break ali para compartilhar. Também já é uma oportunidade de compartilhar informações, trocar ideias, né, contar as suas experiências pessoais. E a gente tem também uma parceria muito bacana, muito carinhosa, que é com a maquiagem, né? Queria que você falasse, elas estão ali, vai ter um sorteio aqui também bacana para quem está participando. E isso é muito importante em se tratando de autoestima, que a gente sabe que para a saúde mental isso também faz toda a diferença. É verdade, a gente preparou esse um café da manhã para que elas também relaxem, é um assunto pesado mesmo quando a gente já conversou. Então é gostoso, a gente conversa, troca experiências, tem pessoas do SEMAI, tem pessoas de Mirante, tem gente de fora, então é gostoso esse acolhimento. E também a gente tem essas meninas de uma marca de cosmético muito conhecida que está participando com a gente, vão fazer um sorteio, fizeram algumas maquiagens também. Como a gente fala, o autocuidado é importantíssimo, mas a autoestima também é muito importante em qualquer situação da vida da mulher, né? Então, é importante que elas estejam aqui, elas estão falando muito sobre a beleza, sobre os cuidados com a pele, e a gente sabe que a autoestima também reverbera na saúde da mulher, né? A gente tem que estar sempre bem, não só psicologicamente, mas fisicamente, estando se sentindo bem. Então, acho que a gente pensou nisso e acho que foi uma iniciativa bastante legal. De parabéns à Mirante pela iniciativa e todos os parceiros, né, que fizeram aí a realização desse evento. A gente sabe a importância dessas parcerias, né? A gente faz muita coisa sozinho, mas quando a gente tem parceria junto, as coisas funcionam também muito legal. Então, parabéns pelo evento e que a gente possa aí, como disse com a doutora também, com essas campanhas, com essas iniciativas, a gente possa fazer o nosso papel também para diminuição dos índices. Exatamente. E eu queria fazer um agradecimento especial à Unimed Piracicaba, que nos atendeu prontamente quando nós pedimos essa parceria, indicou profissionais maravilhosas
Então, a gente tem que procurar sempre fazer parcerias boas. E essa foi uma parceria muito legal. Então, muito obrigada pela oportunidade, feliz de vocês estarem aqui. A ginecologista e mastologista da Unimed Piracicaba, Cristiane Morato Angeli Fonseca, abriu amanhã com uma palestra sobre os fatores de risco para a doença, a importância do autocuidado, os sintomas e tratamentos, sempre pautada na cura da doença. Esse mês é importante, né? A gente ter essas ações, não que não tenha todo dia, mas mais para conscientização. O outubro, que é o Outubro Rosa, que é uma campanha aí mundial do câncer de mama, né? Focando nessa prevenção, num diagnóstico precoce, no melhor tratamento para paciente. Eu sou médica mastologista, sou ginecologista também, então eu vejo como um todo aí a saúde da mulher. Sou médica da Unimed Piracicaba e também do SUS aqui de Piracicaba, no CEOM, né, no Hospital dos Fornecedores de Cana. Então a gente acaba tendo essa visão tanto do paciente que a gente recebe no consultório quanto da saúde pública. E graças a Deus tem funcionado bem, né? Nosso serviço no CEOM é bem legal, a gente atende essa demanda de Piracicaba e da região, então através da DRS a gente recebe os pacientes de outras cidades também. Nós fazemos tratamento lá no CEOM com essa equipe multidisciplinar, quimioterapia, rádio, as cirurgias que são feitas por mim, pelo Dr. Marcelo, e a gente opera lá no Hospital da Cana, né? Então essa parceria com o SUS é muito importante e a gente consegue suprir bem essa demanda. Apesar de termos passado por um período difícil de pandemia, onde o diagnóstico ficou um pouquinho para trás, as pacientes receosas, né, de fazer os exames, a gente percebeu que deu uma caída e agora apareceu com tudo, né, porque a gente consegue ter mais exames e buscar, fazer uma busca mesmo, ter essa informação. Eu acho que isso é super importante para a gente resgatar esse público, né? Esse público dessa idade que é de risco e que consegue ter um diagnóstico mais precoce e curativo, né, dessa doença. Doutora, eu queria também que a senhora comentasse a respeito do evento de hoje aqui, ações como essa, né, que na verdade é uma parceria em prol, né, da campanha, da prevenção, né, dessa questão da prevenção, que é muito importante. A gente tem a Prefeitura Municipal, parceiros como a Mirante, a Unimed, o SEMAI, a própria Secretaria da Educação, né. Queria que a senhora avaliasse o evento de hoje aqui também. Eu acho espetacular e fundamental, né? A gente ter essa parceria de órgãos públicos e privados e a gente está aí à disposição. Acho uma iniciativa maravilhosa porque a gente consegue atingir todos os públicos, né? Tanto do público leigo quanto de um público que entende melhor. Muitas empresas têm feito essa ação, né? Que eu acho ótimo, porque às vezes no coletivo funciona mais do que o individual, né? A pessoa tem medo, tem vergonha, ela não consegue buscar essa ajuda, e ouvindo a gente falar, eu acho que de uma maneira acolhedora, trocando experiências com outras colegas, porque se acaba sentando do lado de um, do lado de outro, ouvindo o testemunho de um, depoimento, então isso é bem importante. Eu agradeço o convite, eu acho que isso é fundamental, tá? Da Prefeitura, agradeço, né, em nome da Unimed também, que foi através do Maurício, da Unimed, da UDI. Eu acho que isso é excelente para a gente mostrar essa realidade que a gente está vivendo e que a gente consegue cuidar melhor da mulher como um todo, né? Então, é um evento de muita importância para o município, né?
doutor, aqui durante a palestra, né? Excelentes informações, uma verdadeira aula aprofundada que hoje que a gente está tendo a oportunidade, essas mulheres aqui acompanhando, ressaltou que hoje em dia existem vários tratamentos, então a questão da prevenção, de realizar os exames, né, doutora? Acho que isso que é bom a gente sempre ressaltar, em outubro, concentrado na campanha, mas durante o ano todo. Sim, eu acho que todos os momentos, né? É o que eu falo, a menina tem que começar a procurar já essa ajuda, esse entendimento desde casa, né? Quando ela já está virando uma mocinha e depois buscar esse acompanhamento. Então, as mães, as filhas incentivarem, né? As mães mais idosas, porque a gente sabe que hoje não tem idade, pode acontecer. E quando você consegue ter esse diagnóstico precoce, você consegue um tratamento curativo. Então hoje a gente tem muitos recursos para isso e uma qualidade de vida boa e consegue resolver aquele problema com doçura, com suavidade, passar aquela fase tão difícil na vida da mulher. Espero todas, né, as pacientes e que consigam se olhar, né, olhar para você mesma e com isso buscar ajuda e ter uma vida melhor. Ana Luísa Célio, psicóloga da Medicina Preventiva da Unimed Piracicaba, destacou que o câncer não pode ser associado à morte, mas à possibilidade de uma mudança de vida rumo à cura. A psicóloga falou ainda sobre os ciclos emocionais da doença em mulheres recém-diagnosticadas. A empresária Lucélia Sendler, de 45 anos, descobriu o câncer de mama aos 42, mas não se deixou abater. Agarrou-se à sua fé e enfrentou a doença com a certeza da cura. Nem a corrida, um de seus hobbies, ficou de fora durante o tratamento. No evento, Lucélia participou contando como enfrentou a doença. Eu falo que o câncer chegou na minha vida por uma missão. Que levar a leveza, o amor, a felicidade, sim, existe durante o tratamento do câncer, tudo é possível quando ele é diagnosticado a tempo. Então, eu falo que esse nome tão pequenininho causa um problema na vida da mulher, mas ela tem que entender que ela tem cura e que ela é amada, que ela é especial, que ela é maravilhosa e que tudo vai dar certo. E hoje você se disponibilizou, né, para contar um pouquinho. A gente sabe que você, como você mesmo disse, essa missão que chegou na sua vida, também essas ações de você contar, de você incentivar, ressaltar cada vez mais a importância do diagnóstico, de fazer os exames, né? E essa questão da cura, que existe cura, a doutora falou aí de tantos tratamentos que temos hoje disponível, né? Então, a importância da mulher se cuidar, fazer os exames, para que a gente possa cada vez mais aí ter os diagnósticos precoces. Sim, o tratamento, o diagnóstico, né, precoce, ele é importantíssimo para você ter a chance da cura. Porque quando é diagnosticado já tarde, infelizmente pode não haver cura, mas as mulheres, elas têm que entender que assim, tem que se cuidar, tem que fazer o autoexame, sim. Não tenha medo, se achou aquilo ali, vai, procura um médico, comece o tratamento, que você vai ser curada, vai passar por um tratamento. É difícil, mas quando se tem amor ao seu lado, companheirismo das pessoas. Eu falo que com o câncer eu descobri o quanto eu sou amada, o quanto as pessoas rezaram por mim, me apoiaram, energias positivas em cima de mim, porque eu não escondi. Infelizmente, hoje ainda existem pessoas que escondem, porque tem medo de dizer para o outro, ah, eu tenho câncer. Não, o câncer chegou ali, mas ele vai embora. Então, ele tem que ser tratado no início. Então, tem que fazer o autoexame. Faça o autoexame. É importantíssimo. O autoexame é a primeira oportunidade, a primeira chance que você tem de ser curada. Então, vamos se cuidar, vamos fazer o autoexame, se conhecer. A mulher conhece o corpo dela e se tiver alguma coisa diferente, ela vai perceber. Então, ela tem que fazer o autoexame, que é o diagnóstico precoce que salva o câncer, sim.
A gente tem durante a campanha Outubro Rosa, né, Lu, muitos locais disponíveis, abertos, né, a receber a população para que se faça. A gente fez a matéria aí da carreta, né, onde estava na cidade, que é uma iniciativa do governo do estado. Então, quer dizer, em outubro, claro que é concentrado, né, esse olhar para se voltar o olhar ao câncer de mama, mas a gente tem que estar atenta durante o ano todo, né? Outubro Rosa não é só outubro, Outubro Rosa é o ano todo. Outubro Rosa é só para as pessoas ficarem atentas, dar aquele start, ó, câncer de mama, vamos se cuidar. Mas tem que estar todo ano fazendo o exame tá aí, o SUS, ah, mas o SUS é difícil. Não, o SUS, ele trata sim mulheres com câncer, dá prioridade sim, o tratamento é correto, não importa se a pessoa é particular, se ela é convênio, onde ela vai fazer o exame de quimioterapia, ela vai ser tratada todas igualmente, não tem diferença do tratamento. Muito obrigada, viu, por essa sua disponibilidade que você sempre tem, né, em passar essa alegria, essa autoestima, essa força mesmo para todas as mulheres. E é um incentivo muito legal para quem está passando pelo tratamento, para quem já superou e para quem precisa estar atento o tempo todo, né? Então, parabéns, Lu, e muito obrigada. Obrigada, Maria. Obrigada pela oportunidade mais uma vez. Mulherada, se cuide, se ame. Muito bom, parabéns, Mirante, parabéns, porque esse tipo de ação é tão importante, né, para a gente ter todo esse carinho e atenção, né, com essa doença que pode ser tratada, tem que ser tratada e tem que ter acompanhamento. Então, a prevenção é algo essencial. Parabéns ao concessionário Mirante por essa atitude, parabéns a todos que estavam presentes, as palestrantes, as pessoas que deram o testemunho também, né, isso é muito importante, é uma maneira de você aí incentivar o autoexame, incentivar os cuidados, né? Ir ao médico, isso é ótimo. E também uma maneira de incentivar as pessoas que estão em tratamento, né? Que precisam ser incentivadas e irão superar, com toda certeza. Parabéns, concessionária Mirante. Vamos para o intervalo, gente? É rapidinho, vamos para o intervalo, é o tempo de eu tirar a gravata e voltar. Então não sai daí, voltamos já. Em Piracicaba, o futuro é construído desde a infância. Com educação de ponta, estrutura impecável e oportunidades infinitas. Pela primeira vez na história, nós alunos estamos todos uniformizados. Os nossos laptops chegaram para trazer tecnologia na sala de aula, investindo no nosso futuro. Nossos professores foram capacitados com a plataforma do Google. Temos educação de nível internacional. Nossas escolas estão mais bonitas. Nós recebemos muitos brinquedos que deixam o nosso aprendizado mais alegre. O programa Escola em Tempo Integral já é uma realidade, com oficinas enriquecedoras. Nossa alimentação também é prioridade, com refeições saudáveis e deliciosas. Temos o mesmo material didático usado em escolas particulares. Juntos estamos criando um futuro melhor. Neste Dia das Crianças, temos muitos motivos para comemorar. Feliz Dia das Crianças! Você trabalha no comércio? Então o Sim Comerciários é para você. Desde janeiro de 1962, o Sim Comerciários trabalha em prol do comerciário piracicabano, sempre procurando melhores condições de trabalho. Nos últimos 20 anos, ampliamos nossa sede central e inauguramos o Clube dos Comerciários de Piracicaba. Na sede central, priorizamos o atendimento ao público de forma pessoal e online. Implementamos diversos benefícios gratuitos, como cesta de Natal, vale material escolar, dentista, atendimento jurídico. Também temos parcerias para que você sócio compre sua cesta básica e Vale Gás com super desconto. Sem falar nas dezenas de clínicas médicas, faculdades e cursos, convênios médicos e muitos outros serviços. Todos os nossos sócios têm descontos garantidos pelos Sim Comerciários.
O nosso foco é melhorar a vida dos comerciários. E é por isso que nós trabalhamos dentro e fora do sindicato. Fazemos questão de estar próximos à nossa categoria para garantir ambiente de trabalho saudável e remuneração digna. Acompanhe sempre as novidades nas nossas redes sociais e não se esqueça, o Sim Comerciários é para você. Vila Flex Colchões, se você está precisando trocar o seu colchão, comprar um colchão novo, então você tem que vir primeiro na Vila Flex Colchões. Aqui você vai encontrar colchão de mola, de espuma, casal, queen, king, todos os tamanhos e modelos, a pronta entrega com o melhor preço de Piracicaba. Entrega imediata, o maior diferencial da Vila Flex é a entrega. Se você comprar no período da manhã, você vai receber seu produto no período da tarde. É isso mesmo, entrega grátis e imediata é na Vila Flex Colchões. Colchão de casal, solteiro, queen, todas as medidas e tamanhos. Se você está precisando de um box, box baú, cabeceira, travesseiro, você vai encontrar aqui na Vila Flex. Somos uma loja especializada em colchão, com uma equipe personalizada, treinada na fábrica para melhor lhe atender. É isso mesmo, está precisando comprar um colchão? Vem para a Vila Flex Colchões. A Vila Flex Colchões tem dois endereços. Nós estamos aqui na Avenida Dois Córregos, número 437, estacionamento na porta, fácil acesso, produtos todos no estoque, a pronta entrega. E lá na Vila Resende, Avenida Manuel Conceição, número 607, do lado da Comercial Resende. Estacionamento na porta, fácil acesso, uma equipe personalizada esperando por você. E se você tiver alguma dúvida na compra do seu colchão, quiser falar com a nossa equipe antes, chama a nossa equipe no WhatsApp, tire suas dúvidas, receba as fotos, preços e tudo o que você precisar para depois você vir na loja. Tá precisando comprar colchão? Loja especializada em colchão é a Vila Flex Colchões, porque você merece dormir bem. Vem! Agora em Piracicaba, você pode contar com o melhor e mais completo plano de assistência funeral com cremação humana e pet. Tem acesso a um clube de vantagens com descontos em clínicas médicas, laboratórios, drogarias, grandes sites de compras e muito mais. Conte também com aluguel de equipamentos ortopédicos, transportes assistenciais, lazer e descanso para toda a família. Tudo isso e muito mais a partir de R$ 39,90 mensais. Consulte condições. Memorial Planos, WhatsApp 19-3301-4919. Memorial Planos, a vida é o nosso plano. Gente, tá uma chuva, são 19 horas e 8 minutos. Tá caindo o mundo, Santa Terezinha, Vila Sônia. Quer dizer, ontem, né? Muita chuva, muito bem. Nós estamos ao vivo com o programa. Estamos ao vivo com o programa Piracicaba agora. Deixa eu ver isso aqui. Ah, ó, gente, ó. Teve uma ação, acho que é legal a gente falar sobre isso. Teve uma ação da prefeitura muito importante, que é uma ação aí de Operação Centro Seguro, que mobilizou Guarda Civil, Polícia Civil e Polícia Militar, justamente fazendo alguns pontos que... Já está havendo algumas reclamações, né? Então, essa segurança é para identificar o que está de errado. E quem traz mais informações é o prefeito Luciano Almeida. Pois não. Quero informar vocês que nós iniciamos uma operação chamada Centro Seguro, nos principais pontos centrais da nossa cidade, uma operação conjunta, Polícia Militar, Civil, Guarda Municipal, Trânsito, Fiscalização das Finanças, Vigilância Sanitária. O objeto aqui desse projeto é intensificar as fiscalizações contra tráfico de drogas, prostituição, locais irregulares com bares, comércios. Então, nós estamos fazendo uma grande intensificação, limpeza. A ideia aqui é a gente, daqui até o final do ano, fazer várias incursões para evitar que a gente tenha os problemas no centro e para que a gente possa, assim, ter uma tranquilidade. Afinal de contas, começam as compras do final do ano, começam as festividades para todos nós e a gente quer ter um centro tranquilo. Essas intervenções serão feitas tanto na Praça Central, José Bonifácio, como ali na região do Tique, como na Praça Takaki, em alguns outros pontos, conforme o programa for evoluindo. Então, sempre que a gente tiver alguma informação, nós vamos avisando a vocês, mas fique tranquilo que
que esse é um projeto para que, de fato, a gente tenha um final de ano mais feliz. Muito obrigado a todos. Muito importante, né? São ações como essa aí que garantem, né? Garante o combate ao crime, né? É para se precaver. Muitas vezes você pega o crime andando. Às vezes você inibe. A pessoa que vai cometer o crime já fala, opa, tá tendo algumas ações, não é legal. Né? E por vezes também você mostra o estado de segurança, que isso é muito importante. Concordo com o Luciano, é o estado de segurança. Vê essas ações. Chegou um monte de mensagem para nós, está acontecendo. Chegou até, ai, teve um homicídio. Povo, algumas pessoas ficam que alguém mandou para mim dizendo que realmente teve um homicídio aqui e tal, e não teve homicídio nenhum, né? É uma ação para repressão ao crime. Muito bem, pois não, Maria, diga. Neto, olha só, muitas participações, já quero avisar também, se você quiser participar com a gente aqui no nosso WhatsApp, já pode mandar mensagem, 991411048. Aliás, deixa eu te falar, tem uma reclamação, mande também nesse número que a gente vai atrás de resolver os problemas da nossa cidade, né, Neto? 991411048, é o WhatsApp do programa Piracicaba, agora tem na tela para você, tá bom? Vou falar da Drogal, gente. Mês das Crianças continua na Drogal. Papai e mamãe, é pra vocês, hein? Olha que desconto bacana pra você aproveitar. Loção repelente Baby da SBP de R$26,99 por R$23,99. Tá barato, tô? Tem mais? Claro que tem mais. Shampoo Johnson, aquele que cai no olhinho. Não tá ardendo não, mamãe. Lembra da propaganda? Era tão legal, né? Olha o preço, gente. De R$29,99 por apenas... R$23,99. Tem mais, tem muito mais, gente. Tem também o sabonete líquido também da Johnson's, viu, gente? R$22,49 é um bom preço. Se você levar duas, você vai pagar R$15,75 em cada. Apenas R$15,75. Aproveite. Descontos na Drogal. Mês das Crianças. Mais informações pelo telefone 3401-3000. 3401-3000, Drogal, cuidando de você e da sua família, a nossa farmácia é Drogal! A gente continua com o nosso programa ao vivo aqui, muito bem, Dona Maria... Pois não, diga, Dona Maria. Neto, agora a gente vai ver a reportagem que eu fiz, tive o prazer de acompanhar o simpósio de ginecologia de câncer de mama, né? Outubro Rosa, claro que a Unimed Piracicaba, ela sempre promove esses simpósios, né? Que é para aprofundamento de informação, né? Então vamos ver Saúde Agora dessa semana. A Unimed Medicina Preventiva conta com o programa Mais Vida, serviço que rastreia e detecta o câncer de mama em mulheres com idade entre 40 e 74 anos por meio de exame de mamografia anual. Para fazer parte do Mais Vida é fácil. Beneficiárias são contatadas no mês de aniversário para orientação de hábitos preventivos e identificação de possíveis fatores de risco. A mamografia é agendada e realizada no Hospital Unimed com agilidade e rapidez. Se observada alguma alteração, a paciente é direcionada para consulta com o médico mastologista. Lembre-se, o câncer de mama tem cura e a prevenção é o melhor caminho, não apenas hoje, mas todos os 365 dias do ano. A Unimed quer sempre mais vida para mulheres que fazem a diferença em nossas famílias. Esse é o nosso jeito de cuidar. Em alusão à campanha Outubro Rosa, a Medicina Preventiva e a Universidade Corporativa da Unimed Piracicaba promovem o 4º Simpósio Multidisciplinar Mais Vida, com palestras em prevenção ao câncer de mama.
O auditório do Centro Administrativo da Unimed Piracicaba foi palco da 4ª edição do Simpósio Multidisciplinar Mais Vida. Com uma programação repleta de profissionais da área da saúde, o encontro trouxe temas relacionados ao diagnóstico precoce e ao autocuidado de pacientes. A Unimed Piracicaba ela se colocou de um tempo para cá como protagonista na educação médica, de uma forma muito mais organizada, de uma forma estruturada. E o Outubro Rosa é mais um evento feito com muito carinho, com muita qualificação técnica, trazendo muito conhecimento, abrindo esse conhecimento para a sociedade médica e para todos os profissionais. Esse evento é um evento de grande monta, com horas a fio de conhecimento, profissionais bons e trazendo um pouco da medicina muito mais clareada para um assunto que tem uma importância social muito grande. Então, hoje o evento, como você colocou anteriormente, é um evento que é híbrido, ele tem no auditório quase todo cheio aqui hoje, mas a gente tem bastante pessoas acompanhando pela internet. Então a Unimed é prazeroso quando ela consegue atingir um nível de excelência desse jeito, entendendo que não é só prestar assistência, mas qualificar os profissionais, dar oportunidade para as pessoas que estão se formando na área médica e para todos os profissionais de saúde. E para a gente, de verdade, é um evento que é significativo, porque acho que começou como o doutor Renato foi, acho que feliz demais de falar que quando você começou a juntar cores com possibilidades de melhorias ou de conhecimento, acho que foi uma boa alternativa. A gente entende que o Outubro Rosa foi o primeiro e foi o mais significativo de todos e realmente mexe muito com a sociedade. Pela importância, pelo aspecto que vem associado entre câncer de mama para a mulher, a importância que é isso. E hoje em dia é uma doença totalmente diferente, uma doença que ela é curativa. O diagnóstico precoce tem importância e não dá para se negligenciar as oportunidades de divulgar isso. Então a Unimed fica muito feliz em poder participar de uma forma mais efetiva, envolvendo a sociedade, mas trazendo muito conhecimento qualificado. Doutora, a gente sabe que, claro, em outubro, né, o olhar é voltado, mais direcionado à prevenção ao câncer de mama, devido a essa campanha mundial que é Outubro Rosa, mas é sempre bom a gente reforçar todas as mulheres que nos assistem da importância de estar atenta o ano todo, né, doutor? O autocuidado, o autotoque, a prevenção com uma rotina, com um médico ginecologista ou na atenção primária, onde ele tem contato, é muito fácil, é importante e realmente não pode ser passado em branco sem a gente ter a oportunidade de todo ano reforçar. É igual religião, tem que ter sempre pílulazinhas ou gotas de lembrança que te fazem realmente te trazer para de novo para a questão à tona, né? Então, o câncer de mama é importante, tem cura e é fácil de ser feito o diagnóstico precoce. O evento teve início com café receptivo e a exposição artística Mamas, conduzida pelo artista plástico Odair Demarque, da APAP, Associação Piracicabana dos Artistas Plásticos. Quando surgiu a ideia, era trabalhar com um tema que fosse de uma outra forma, não daquela forma que todo mundo trabalhava ou mecânica, era uma forma que envolvesse mais o sentimento, uma questão mais sensível daquilo. E aí, há 10 anos atrás, quando começou esse projeto, porque é uma série Mamas, né? Então, ele começou surgindo devagar. E aí foi um alerta, e eu queria que as pessoas percebessem, que as pessoas se tocassem. E aí a questão do seio, que é a mama, né, do câncer de mama, era uma coisa muito séria, as pessoas não se falavam quase disso, né? Se morria disso e ninguém achava que não tinha salvação, né? E hoje a gente vê o quanto avanço teve. E aí, eu como educador, eu me senti no papel de estar fazendo isso, tornando a arte como uma função, social ou não, mas que chegasse nessas pessoas que passam por esse processo e sentisse e olhasse de uma forma diferente, né? Porque afeta muito a questão da mulher, né? A mulher, a feminilidade dela, ela é muito afetada com o câncer. Porque primeiro a questão da amputação, dessa invasão, né, corporal,
e depois a questão do cabelo. Isso acaba atrapalhando muito a estima da mulher, né? Mexe muito com a estima. Então eu queria transformar isso de uma forma mais leve, que as pessoas conscientizassem, porque são trabalhos leves e fortes também, mas eles têm uma mensagem direta. E olha, a gente está acompanhando algumas imagens aí que você está vendo. O papel da arte, né, Odair, é muito bacana, porque a gente vê, aqui é um exemplo claro de que, como os objetos, os materiais podem ser ressignificados com o olhar do artista, né? Quando você vê o quadro de longe, você identifica que é uma mama, mas aí quando você vai aproximando para contemplar aquela obra, você começa a perceber o material. A gente tem aqui, né, papel vegetal, a gente tem a costura que remete à questão da cicatriz, tem os cabelos, como você disse também. Queria que você falasse também, aqui especificamente nessa sua obra, sobre os materiais usados, que estão lindos. A ideia de trazer objetos e trazer outro trabalho é que para a mulher ela não vai deixar de passar por aquilo se ela está com isso, mas é ressignificar. Então eu trouxe, por exemplo, fruteiras, vasos, né? Tem lustres, tem a própria perucas, os cabelos, trouxe materiais diferentes para trazer isso como novo significado. E é como o processo do câncer de mama, você tem que achar motivo, buscar coisas que ressignifiquem. Aquilo vai estar sempre, o cuidado você vai ter sempre, mas vai ser com nova forma de olhar, com novas esperanças, com novo tudo. Então é aí que foi introduzindo a questão dos objetos. Perfeito. A gente está acompanhando aí na imagem esse que é de vidro transparente, né? O que, que é esse vidro, Odair, e qual o significado, né? A gente vê que ele tem um formato perfeito de uma mama, né? Na verdade, ele é um lustre, que eu cortei esse lustre para usar essa parte dos seios para remeter à questão da mama. E quando eu pesquisei, eu estava pensando, quando a mulher tira alguma coisa, ou qualquer pessoa amputa uma parte do corpo, dizem que vem aquela imagem fantasma. Ela, às vezes ela sente aquilo sem não ter mais. Ela é invisível, né? E aí eu trago uma coisa assim tão transparente, porque acho que é esse o objetivo. É transformar, é trazer uma mensagem transparente sobre essa questão. É séria, né? Mas ela é ressignificativa. Por mais que ela está transparente, ela está ali. Eu acho que pode existir ou não, ter tirado ou não, mas a essência da mulher está dentro dela. E nunca vai morrer e nunca vai perder isso. Ainda, né, aqui na exposição, se você puder, venha conferir, porque você vai ver muitos objetos diferentes aqui. O ferro, né, o metal também está muito presente aqui nessa exposição. Mas ainda falando sobre o vidro, a gente está vendo agora ali um outro objeto que é um vaso, né, que você colocou aí a Martha Watts, né, o papel da Martha Watts. Queria que você destacasse também, porque além de uma mulher importantíssima dentro da nossa cidade, do nosso país, né, para a educação, ela teve um papel importante também na saúde da mulher, Odair. Isso, quando a gente pesquisa, gente nossa, né, porque a Martha se tornou nossa, Piracicabana, né, ela foi muito importante para a época. Era uma época que tinha muita doença, faltava muita higiene na população, e ela se assustou com isso. E ela escrevia cartas, e algumas cartas ela deixava isso à tona, como faltava esse cuidado aqui no Brasil. E ela escrevia para os Estados Unidos. Então, lendo essas cartas de Martha Watts, eu percebi o quanto ela tinha o cuidado de preservar a mulher, numa época que a gente não se falava disso. Então ela foi uma das pioneiras que realmente defendia a mulher e a saúde dela. Então eu acho que quando eu coloco ela num vaso, que eu transformo num seios, num peito, é para mostrar que era uma mulher que tinha um peito muito grande, que enfrentava as coisas, uma sociedade machista, uma sociedade difícil. Então ela foi muito, muito importante. E aí nesse trabalho a gente vê uma imagem dela no vegetal também, com uma carta que ela escrevia na época sobre a mulher. A abertura oficial foi conduzida pelo presidente da cooperativa médica, Dr. Carlos Youssef,
seguindo com palestras de profissionais da mastologia, ginecologia, nutrição, educação física, psicologia, entre outros. A programação está excelente, espetacular, né? Que foi escolhida a dedo, foi escolhida com o maior carinho, né? Temos bastante gente que veio a nos prestigiar aqui. Eu acho que esse cuidado que é importante, você aproveitar as oportunidades, né? Que é o mês que faz alusão ao tratamento, né? O combate do câncer de mama, e aproveitar esse mês para transmitir conhecimento, transmitir palavras que têm algum sentido, né? E para que as pessoas também aprendam e consigam, principalmente, disseminar isso daí na nossa comunidade, no nosso município. Temos aqui pessoas que não são só da Unimed, tem pessoas do município como um todo. Então, na verdade, a nossa função é social, como médicos, como gestores. A gente precisa pensar na nossa comunidade como um todo. Então, aproveitando esse mês, a gente está fazendo esse evento que estou achando espetacular. Doutora, a gente sempre ressalta no programa, né, dentro do quadro Saúde Agora, oferecido pela Unimed Piracicaba, a importância do trato humanizado e desse tratamento multidisciplinar. Hoje a gente tem bem um exemplo aqui, né, dessa importância de que uma pessoa que está passando por um tratamento, né, que está em busca da cura, né, porque hoje a gente sabe que o câncer de mama tem muitas possibilidades de cura, e essa multidisciplinaridade, né? Acho que é bacana a gente ressaltar que hoje a gente está vendo aqui no evento, né? Exatamente. O processo de cura já deixou de ser exclusivamente um ato médico, né? A gente precisa de vários atores na condução desses pacientes, principalmente o processo de cura do câncer, que é uma coisa tão, tão complexa, né? Então envolve várias coisas, né? Envolve diagnóstico precoce, envolve o tratamento adequado, envolve a cirurgia no momento certo e principalmente a condução da pessoa individualizada como uma pessoa, um ser só, né? E sendo tratada junto com o resto das outras, mas tentando individualizá-la, por isso que entra a equipe multidisciplinar, né? Então a cabecinha tem que ser trabalhada, a família, né? Então uma pessoa só não vai conseguir fazer um tratamento tão complexo como esse. Então a alusão que a gente faz hoje é exatamente a necessidade de outros profissionais e junto com a equipe médica, para que a gente consiga fazer o melhor para o doente. A gente parabeniza, né, pela iniciativa, pela abertura, né, como todos comentam ali nas falas dentro do simpósio, a abertura que a diretoria também disponibiliza, né, volta esse olhar e dá esse acolhimento para eventos desse tipo, é muito importante, e isso tem um ganho na nossa sociedade mensurável, né, doutor? Com certeza, a diretoria sempre pensa nisso, né? Você pode ver que não tem um tema que tá em voga, que é importante para a comunidade, que a gente não tenta patrocinar e trazer pessoas para falar a respeito, né? Pessoas gabaritadas, pessoas que são especialistas, que são formadores de opinião, né? Então isso daí é muito importante para que a gente possa chegar onde a gente quer. Então a gente precisa de pessoas influentes que consiga transmitir a palavra, né? E o melhor conhecimento possível. Isso daí é um das coisas mais importantes que a diretoria pensa nessa gestão, com certeza. Marcela, muito boa tarde. Hoje um evento muito especial, né? Para Piracicaba, toda a região, um evento que está sendo transmitido inclusive online, né? Porque o tema é sempre muito importante, né? Queria que você falasse também, inclusive, dessa parceria que é muito importante também acontecer entre Unimed e Prefeitura. Boa tarde. Boa tarde. A Unimed é sempre muito parceira do município, principalmente na pessoa da enfermeira Daisy. A gente está junto nas ações de amamentação, de promoção contra o câncer de mama.
Eu vejo muito que essa parceria fortalece a assistência à saúde à mulher piracicabana. É claro que a gente vai falar de saúde da mulher aqui hoje, pensando na prevenção do câncer de mama, por conta do Outubro Rosa, que tem uma mobilização muito grande na sociedade em si. Né? A gente vê vitrine de loja, a gente vê muita gente em Instagram falando sobre o câncer de mama. Então a gente percebe o quanto é importante a gente repetir informações, técnicas que sejam adequadas e que essas informações cheguem para as pessoas e que elas busquem realmente o rastreio e a detecção precoce do câncer de mama. A gente acompanhou, né, Marcela, inclusive temos algumas imagens da carreta, né, que é disponibilizada pelo Estado de São Paulo, esteve também no município, isso já é uma prática comum, né, a gente sabe que o tratamento do câncer, hoje em dia, ele é curável, né, diagnosticado precocemente, por isso exatamente é esse bater na tecla diário dos profissionais de saúde da prevenção, né, queria que você falasse também das ações que ocorrem um ano todo, mas que em outubro, devido à campanha mundial, é mais concentrado. A realização da mamografia, ela deve ser feita por todas as mulheres entre 50 e 69 anos, mesmo que assintomáticas. Aliás, essa é a importância da realização da campanha, né? Antes que o sintoma apareça, que essa mulher esteja sendo rastreada para a detecção o diagnóstico. Fora dessa faixa etária, qualquer mulher que sinta nódulo, que tenha alteração de pele, retração de mama, deve procurar um profissional de saúde para receber as orientações adequadas e, porventura, os próximos exames de detecção que sejam necessários. A carreta veio no dia e ficou com a gente entre 26 de setembro e 7 de outubro. Foram realizadas 500 mamografias para mulheres piracicabanas. Houve uma grande procura das mulheres, a gente ficou muito feliz, principalmente porque as que procuraram realmente tinham indicação da realização do exame. A gente teve uma detecção, né, de um câncer de mama, e 8 estão em investigação, dando sequência no fluxo, né? Porque às vezes a gente vê a carreta e tudo, mas a gente não imagina que tenha uma sequência depois desse atendimento, e ela está sendo realizada com bastante responsabilidade, né, pelo serviço lá do Centro Especializado de Saúde da Mulher, que funciona lá na Rua Santa Cruz, onde eu fico lotada. Além dessas ações da carreta, eu acredito muito que a atenção básica, né, as unidades básicas de saúde, que hoje nós temos 72 no município, mais 3 equipes que estão iniciando o trabalho agora, estão promovendo ações de rastreio, não só do câncer de mama, mas também de coleta de papanicolau, de vacinação contra o HPV, que são ações extremamente importantes e que, cientificamente comprovada, têm um impacto aí na detecção precoce do câncer de mama, de colo de útero. O 4º Simpósio Multidisciplinar Mais Vida foi um dia repleto de aprendizado e reflexão, proporcionando informações essenciais para a prevenção, diagnóstico precoce e tratamento do câncer de mama, além de destacar a importância de abordagens holísticas no cuidado das pacientes. A programação intensa foi encerrada de forma delicada e encantadora com a apresentação de balé clássico da SEDAN, Companhia Estável de Dança de Piracicaba. Parabéns à Unimed Piracicaba, que bonito, né, gente? Muito bonito, né? Toda essa ação é tão importante, né? Faz valer a pena. Então, parabéns a todos os envolvidos, parabéns a essa grande oportunidade que a gente tem para trazer ao público de Piracicaba e região. Unimed Piracicaba.
Muito bem, quero falar que nós estamos aí pelo canal 26.1 Digital, canal 21 da Claro e canal 19 da Vivo Fibra Ótica. Três canais de TV para todas as cidades. Alô, alô, Limeira, alô, Americana, alô, Odessa, Sumaré, Iracemápolis. Alô, você de Cordeirópolis, Santa Gertrudes, Rio Claro, Charqueada, São Pedro, Águas de São Pedro. Também na sintonia do programa Piracicaba Agora, cidade de Saltinho, Rio das Pedras, Mombuca, Montemor, Capivari, Rafar, Tietê, Serquilho, Elias Fausto, Laranjal Paulista, através do canal 26.1 Digital. Muito boa noite também para você que nos assiste da cidade de Conchas. Alô, Conchas, Santa Maria da Serra e a cidade de Torrinha. São esses canais através do 26.1 Digital. As cidades acompanham o programa Piracicaba Agora. Obrigado pelo carinho. Estamos ao vivo também pelo canal 26.1 Digital, canal 19 da Vivo Fibra Ótica. Lembrando que nós estamos ao vivo pelas redes sociais. Muito boa noite para você que está no YouTube assistindo o programa Piracicaba Agora. Obrigado por sua audiência. No YouTube a nossa página é Programa do Neto, Região Agora, com 26.200 seguidores. Muito obrigado, valeu pela sua sintonia. Ao vivo também pela página oficial do programa Piracicaba Agora no Facebook. A nossa página acompanhando o programa Piracicaba Agora ao vivo, nós somos no total de 27 mil seguidores. Lembrando que estamos conectados também através do Instagram. A nossa página no Instagram é Piracicaba Agora Oficial, 10.200 inscritos. Muito obrigado por sua sintonia, obrigado por você acompanhar o programa Piracicaba Agora, o primeiro programa ao vivo jornalismo da nossa cidade e de toda a região. Muito obrigado, hein? 15 anos no ar. Diga, Maria. Vamos ver uma matéria agora muito legal, Neto, porque tem uma instituição que está completando, é o Sereste, né? Está completando 20 anos de atuação muito importante na cidade de Piracicaba. Prevenir acidentes e zelar pela saúde dos trabalhadores é o trabalho do Sereste, Centro de Referência em Saúde do Trabalhador, que completa, neste ano, 20 anos de atuação em Piracicaba. Além do processo de vigilância dentro do ambiente que a gente atua, nós temos assistência também. E a educação permanente, a educação em saúde, que a gente trabalha com capacitação, sempre melhorando as condições. Para a empresa, é importantíssimo trabalhar, mexer, organizar, adaptar o processo de trabalho em cada atividade. Imagem de que só vai prevenir o acidente do paciente jovem, nem sempre só ele que acaba sofrendo acidentes de trabalho, né? No percurso, através de acidentes motociclísticos e tudo mais. Então, essa é a importância também do Sereste de conseguir abarcar e abranger a todas as pessoas. E nenhuma ação que nós tomamos no poder público, ela pode ser feita sem dados, sem informação. Então, uma outra atuação muito importante do Sereste é conseguir trazer dados, trazer informações, quem se está se acidentando, onde está se acidentando, de que forma, né? Quais são essas populações que estão se acidentando, para que o poder público possa tomar ações efetivas junto com as parcerias para evitar que isso aconteça. Como é importante a gente unir todas as estruturas, eu acho que o Piracicaba se funciona bem muito em função disso, né? É a união que tem o legislativo, a sociedade civil organizada e nossa prefeitura, de forma que todos trabalhando juntos, a gente consegue, sempre tendo o mesmo objetivo, que é uma cidade melhor, uma qualidade de vida melhor. Parabéns, parabéns à Prefeitura Municipal, né? Sempre muito bom, né? Sereste também, né? Parabéns a todos. Gente, presta atenção nesse vídeo, isso aconteceu hoje. Pode soltar, eu falo em cima. O dono passeando, olha lá, olha os malas. Olha os malas com a moto lá. São os malas. Olha lá, já desceu já para assaltar o cidadão. Olha o cachorro. Uau! Corre! Corre daí, rapaz! Vai virar a janta do dog. Viu só como é que funciona? Tira o GC para mim, tem como? Ó, põe de novo a imagem. O sujeito chegou, deu a volta, o dono já percebeu. Essa São Paulo é coisa de doido, né? São Paulo, imagens do Metrópolis. Obrigado, Metrópolis. Dá uma olhada, olha o cachorro, ó. Nhaque! Nossa! Ia pegar no queixo. Ia pegar no queixo, rapaz. É que é um bandido precavido, né? Usa capacete, né? Olha lá, olha lá. Nha!
Sai andando mesmo, vai embora. Mas ia catar de jeito, esse cara ia tirar esse cachorro daí só amanhã, meio-dia. Ia conseguir tirar o cachorro do queixo dele. Verdade. Tá vendo como é bom nessas horas? Ó, nhuc! Eu me divirto, né, Hélio? Como diz o Lucas. O Lucas fala um português meio atrapalhado que a gente fala aqui, né? Na zoeira. Eu se divirto. Ó, pega Totó. Rapaz, ele tem espírito de um chihuahua, né? Dá uma olhada. É um cachorrão com espírito chihuahua, ó. Protegeu o dono na hora. É um pincher, né? É um espírito de pincher. Quer saber quem que é amigo do homem? É o dog, ó. O doguinho é amigo do homem, ó lá. Pula, pega! Se o dono larga, é que o dono não quis largar. Se ele solta a coleira, o cara, ele ia arrastar, ele ia guindar na perna do mala, ia dar um rolê de moto com o cachorro pendurado nas pernas, né, Thiago? Tomou, cheiroso? Vai pra casa, vai. Vai trabalhar, vai carpir um lote, em vez de ficar saltando os outros. Muito bem. Eu me divirto. Neto, deixa eu mandar um abraço especial. O pessoal está participando com a gente aqui no nosso WhatsApp 991411048. A Lucimara está assistindo. Oi, a Lucimara. Gente da nossa vizinha aqui, Rio das Pedras. Alô, Rio, né? Choveu aí, Rio das Pedras? Ladinho. Abraço para Rio das Pedras. Rio das Pedras não choveu não, Neto. Não choveu. Ó, ela está mandando um boa noite agora. Boa noite. Piracicaba agora é informação para todos. É, ela tem treino, ninguém tira o G6, é bom assistir agora. Aí, obrigado. Como é que é? Piracicaba agora é informação para todos. É, Lucimara, da cidade de Rio das Pedras. Um abraço, cidade de Rio das Pedras. Gosto muito da cidade de Rio das Pedras. Eu me divirto na cidade de Rio das Pedras, né? Adoro a cidade de Rio das Pedras. Um abraço para Rio das Pedras. Por que a cidade de Rio das Pedras chama Rio das Pedras? Eu sei uma história, não sei se é verdade. Deixa eu tocar Lucimara. O sino aqui. Olha o sino. Ah, não fez não agora. Fez. Agora fez. Lucimara, você me confirme se você sabe dessa história da cidade, do nome da cidade. Mas eu ouvi dizer. Tinha um rio. Ouvi falar por aí. Pedras. Tinha um rio que passava ali e a família do dono dali das terras próximas. Desviou o rio. Tinha filhas que chamavam. Meninas. Pietras, se eu não me engano. Ah, Pietras, que eram descendentes italianos. Era muito. Pietras. Pietras. Ó. Sim, Pietras. Que ângulo bonito. Pietras. Pietras. E daí Pietras, as pessoas falavam: ah, vamos ali nas terras do. No Rio das Pietras. Das Pietras, das Pietras, das Pietras. E as Pietras estavam lá no virou Rio. Pedras. Ah, Rio das Pedras. Tudo eu acho, ouvi uma vez essa história, não sei se é. E por onde andas as Pietras? Ah, Neto, acho que isso faz um... As Pietras rolaram. Acho que foi lá no século XVIII, XIX. Século XVIII? Já tinha Rio das Pietras? Não, era tudo... Já, claro, o rio já tinha, né? A cidade provavelmente não, Rio das Pedras pertencia ali, a Piracicaba, pertencia você sabia a Piracicaba, isso? Era ali. Não, século XVIII, acho que não, XIX, né? Você chutou longe, século XVIII. Né? 20, né? Ana, século XX, deixa eu perguntar para quem viveu a Ana, história. Ela é historiadora. Garota, estudou na Unimap, e desde 86 estudando na Unimap, se formou agora em 98. De 86 para 98, saiu pós-graduada. Estudou bastante. É verdade essa história? Você que conhece Rio das Pedras, teve um afé... Como é que você falou? Afé? Como é que é? Como é que se fala, Lucas? Quando você tem um aconchego? Um aconchego? Como é que se fala? Afé. Põe pro Lucas falar, igual acho que o Lucas vários, entende. Olha, o Lucas entende palavras, esse giro da moçada. Tem várias palavras. Como é que chama? Tem afé, quando você já tem o seu parzinho. É. Tem crush, que é quando você gosta de alguém. Uh-huh. Tem date, que é quando é o encontrinho dos aférias ou nos dos anos crushes, 80, como é que falava? Dos anos 80? Calma, putz. Passa pra Ana, pergunta pra Ana. Ana, como Ana, é que falava? Ana, você que tava né, na época fazendo Unimap. Como é que falava os anos 80, Ana? Casim. Não, eu sou da época recente, né? Então... Recente. É da recente, quando os Barbosa crush, passaram por aqui. Affair, do date. Bom. Você é da época do namoro na TV. É pra casar ou é pra namorar, o Silvio falava? Tá falando na plateia. Tá falando broto. Brotinho. Brotinho. Você tinha um brotinho. Virou uma árvore, virou uma floresta ao passar do tempo. É verdade essa história das Pietras? Quem confirma?
O Rio das Petras. Vou com a Maria aí, tô com ela. Tá comigo. As Petras. As Petras. Ela falou, assina embaixo. Então é verdade. É isso, né? Ela falou que é verdade. Não, verdade. A gente pode aprofundar, né? Perguntar para um historiador. A pergunta que eu não quero calar. As Petras nadavam no rio? Provavelmente, nadava, lavava roupa, né? E as pessoas iam ver as pedras lavar a roupa, não lavar no rio. Iam ver as pedras lavar a roupa. Minha mãe lavava roupa no rio, ela falava. Sua mãe lavava no rio? Roupa a sua rio. Roupa? Com aquela, não, a roupa dela e dos irmãos dela. Minha mãe tinha bastante. Ela era de uma família de 25 irmãos. Sua avó era uma fábrica de tios. Sabe aquele, Ana, sabe, você já lavou roupa no rio? Com aquele... A Ana lavou roupa? Ah, a Ana lava roupa, ela manda lavanderia, lava roupa. Imagina lavar roupa no rio. Olha pra essa menina, olha pras mãos dessa menina. Eu lavo mãos roupa, de princesa. Mas eu não lavava no rio. Mãos de princesa. Ela tem uma equipe que vai lavar roupa, que é uma empresa que lava roupa. Né, Ana? Eu lavo no tanque. Lá. Sua casa nem tanque tem, rapaz. Você mandou pôr uma churrasqueira no lugar do tanque. Minha avó lavava no rio. Minha avó lavava. Sua avó, né? Sua avó lavava no rio. Aqui em Piracicaba, que ela morou aqui, que eu sei. Morou. Teve vários... como é que é? Não, quando minha avó veio pra cá, ela era criança. Minha avó era criança. Era criança? É. Ela voltou. Ela teve um casinho aqui que você já me contou. Não, aqui não. Hã? Não, aqui não. Já teve? Aqui não. Teve, não teve? Não, acho que não. O casinho dá nada mais nada menos que foi o presidente da República. Nossa. Não, não foi, não foi. Prudente? Prudente? Doutor Prudente? Quase casou com o Prudente, não foi, Ana? Olha... Pega o microfone, precisa ouvir. Não é nada disso, nada a ver, tá, né? Tá indo longe demais, não. Nada a ver. Não, nada. Nem tanto. Mas chegou a passar pela Boys, pra conhecer. Chegou a passar pela Boys na época? Não, não sei. Tinha Boys ainda. Agora eu peguei. Perguntar pra ela. Tinha Boys. Tá bom. Tá bom. Perguntar. Não fala de Boys. Não fala o nome Boys, que é uma polêmica na cidade de Piracicaba. Tá polêmica. Polêmica. Fala, Neto, vou mostrar uma foto aqui dos amigos que estiveram no show da carreta do Tubinho. Teve aqui na cidade essa semana. Quando foi? Quarta-feira, né? Ontem. Mais conhecido como ontem. É, quarta-feira. Ó, tá aqui, a família toda foi lá assistir, viu, Neto? O Rony, a Lívia e a Cíntia. Diz que adoraram o show, viu? Se divertiram a beça. Muito bom. Parabéns aos amigos, foram lá se divertir. Tubinho demais, né? Um abraço, amigo Tubinho. Muito bom. E veio segunda vez a carreta, né? Vai vir mais vezes, né? Porque o povo gosta, o povo quer. E o Tubinho vem com a carreta dele. É uma carretona. Muito legal, né? Muito bem, continuemos aqui, pois não, Ana? Falar da oficina? Oficina dos óculos, onde você vai fazer os seus óculos. É na oficina porque é material de primeira garantia, de bom, ótimo produto. Passe no oftalmo, gente, faça o seu exame e depois faça os seus óculos na oficina dos óculos. Falei pro Thiago ligar o ar-condicionado, ele não ligou. Oficina dos óculos é a qualidade em óculos, viu, gente? Vá na oficina dos óculos e garanta um produto de qualidade, tá bom? Porque lá, além da venda dos produtos, a oficina também conserta os seus óculos. Sabe aquele óculos? A Ana ganhou óculos da avó, né, Ana? 1608 era o óculos. Lindo óculos, muito bem fabricado. Vai arrumar onde? Na oficina, sabe? Soltou. Depois de quase 200 anos, soltou a haste, né, Aninha? Leva na oficina pra arrumar, que lá o pessoal arruma. Ó a solda, que legal. Tá vendo só? Olha só que bacana. É, eu liguei, Thiago. Que bacana, né? Gostou? Vai na oficina dos óculos, gente. 3371-1836, Benjamin Constant, 897 no centro. E também na Vigília da Silva Fagundes, 599 Santa Terezinha, oficina dos óculos. O pessoal é muito rápido. O pessoal é muito rápido. O que acharam? Muito aí? Eficiente. É. O público desse programa. Olha, é demais. No século XIX, Maria. A Rosa, querida, a Rosa já mandou aqui, viu? A confirmação, ó, no século XIX, né, eu fui muito, falei século XVIII, nem é tanto, verdade. Né, à beira do riacho Tijuco Preto, os tropeiros que demandavam, né, ali o interior de São Paulo, faziam pousada na casa de uma família de lavradores, ali instalada, cujo chefe chamava-se Pedro. Passando o local. Você já falou que eram espanholas, não tem nada a ver. Não, eu falei que era
Pietro italiano, é da Espanha. Italiano, não é Pietro. Passando o local chamar Pouso do Rio das Pedras, em razão das filhas do Pedro. Filha do Pedro, Pedrão. Pietras. Filhas do Pedro, Pedrocas. Por isso que eu quase acertei. Eu quase acertei. Você romantizou uma história. Você acha? As Pietras. As Pietras. Olé. Não tem nada a ver. Não, Pedro. Eu confundi um pouquinho. Confundiu. Mas você deu um ar do romantismo. A essência é isso. As filhas. Era o rio, né? Do seu Pedro. Das terras do seu Pedro. Falou das filhas? Sim, em razão das filhas do Pedro. Quer abrir novamente? Rio das Pedras. Tá, Rosa. Obrigada, viu, Rosa? Rio das Pedras. Obrigada, foi pesquisar lá pra mim. Muito bom. Tá aí, então. Cidades IBGE. Tá escrito aí, viu? Governo brasileiro. É fato, Ana. Fato, você não confirmou, você ficou em dúvida. Agora é o fato, a Rosa trouxe pra nós. É fato. Lá em Botucatu, por exemplo, tem o Rio das Anas. Tem o Riacho das Anas, né? As Anas. A mamãe e papai colocou Ana. Tudo Ana é o nome das filhas, né? É o Rio das Anas. Bonito o Rio das Anas, a fazenda? Você nunca chamou a gente pra ir na sua chácara? Rio chácara, Bonito. Lá, é lá que tem o rio, que é o meu das rio. Anas. Né? Chama Rio Bonito, Anas. Que é o meu rio. Que é o rio das Anas. Chama Rio Bonito. Lucas, Rio Bonito. Ai, como é mala, velho. Rio das Anas é Rio Bonito. Como é mala, velho. Ela tem uma fazenda com piscina e tudo mais, não chama a gente Rio pra Bonito. Ir. O Enzo tá louco pra ir. Dar um mergulho, dar um tibum lá nessa piscina. Homenagem às minhas irmãs. A fazenda. Prestigiar o café colonial que a dona Eliana prepara. Dona Eliana prepara o café só pra ela, só. Para as outras filhas não recebe nada. Café sabe? Colonial pra Ana. Ela é recepcionada. Ana, vai acabar assim. O programa, você não levou a gente pra ver o Riacho Doce ainda. Vai acabar o programa? Nossa, vai... Que hora que é já? Vamos? Tá adiantado aqui. Vamos pro intervalo, tem mais coisa, tem mais participação. Vamos ali tentar convencer a Ana a liberar a fazenda pra gente fazer uma festa. O aniversário de Piracicaba agora vai ser lá. Vou convidar toda a Piracicaba pra ir. No coração do cenário industrial de Piracicaba, Saltinho e Rio das Pedras, ergue-se uma força imbatível, o Cimesp. Um sindicato das indústrias metalúrgicas, mecânicas, de material elétrico, eletrônico, siderúrgicas e fundições. Há 32 anos, o Cimesp cumpre seu propósito, ser o agente de mudança que traz soluções assertivas para as indústrias locais. Você sabia que, dentre muitos outros benefícios, o Cimesp também oferece serviços jurídicos às suas associadas? Empresa parceira do Cimesp para as questões de meio ambiente. Nosso atendimento ele é tanto aqui no Cimesp quanto na sua empresa. Qualidade e variedade só o Delta tem. O melhor preço da cidade, o Delta tem também. Economia de verdade. Comprar no Delta me faz bem. Com o carrinho cheio, as ofertas sem bicó. Por isso que eu vejo o Delta cada dia melhor. Delta Supermercados, cada dia melhor. Vivemos em um mundo cada vez mais acelerado. Por isso, a Unimed Piracicaba entrega aos seus beneficiários telemedicina 24 horas todos os dias. Conheça o Einstein Conecta, um aplicativo fácil de navegar que traz orientação médica na palma da sua mão. Pelo celular ou computador, você estará em contato direto com médicos de excelência. Nossa saúde não pode esperar. Unimed Piracicaba, com você há 52 anos. Olá, seja bem-vindo à Casa do Empresário. Desde 1933, a missão da nossa entidade é oferecer soluções estratégicas que facilitem o seu dia a dia durante a rotina empresarial. Somos representantes de mais de 6.400 empresas, dos setores de comércio, indústria e serviços. Atuamos para ser referência no desenvolvimento socioeconômico e também na geração de emprego e renda. Vamos te mostrar como podemos facilitar o seu dia a dia.
E mais, você conhecerá os diversos benefícios que a CIP tem para agregar valor no seu negócio. Vamos lá? Seu evento corporativo ou reunião também pode ser realizado aqui. Temos salas, auditórios climatizados com recursos audiovisuais e toda a infraestrutura que a sua empresa precisa. Ferramenta de marketing e visual merchandising para seu estabelecimento, as campanhas promocionais de sorteios de prêmios movimentam as vendas do comércio local, com novidades e tecnologia aplicada. Agora que você conhece toda a estrutura e as soluções que a CIP pode oferecer para a sua empresa, que tal trocarmos uma ideia? Acompanhe também as nossas redes sociais e fique por dentro de tudo o que acontece aqui na CIP. Nossa equipe trabalha dia a dia para oferecer o melhor para você, associado. Vem com a gente e faça parte desta jornada do empreendedorismo. Gente, tem uma campanha muito legal que a Maria vai apresentar para vocês. Está chegando o verão. E chegando o verão, você quer fazer o quê? É, está bem no verão, não é verdade? Por isso a Ergolaser, no programa Piracicaba Agora, tem uma formação exclusiva para você. Claro, Neto, bem lembrado, viu? Verão, todo mundo gosta de pegar uma piscininha, descer para a prainha. Nossa, né, que delícia, Neto? Hein? Ou também temos ali na Serra de São Pedro, tem algumas, né? Brotas, alguns lugares, brotas, cachoeiras, né? E tudo mais. Você precisa estar com a depilação em dia, né, gente? Olha só, tem oferta. É pré-black. Uau! Né, Ana, que chama? Pré-Black Friday. Trabalhinho, novembro, hein? Novembro é mês de Black Friday, não é? Black Friday. São as promoções aí pra todo lado, né? Mas a Evolaser tá antecipando as promoções pra você, tá? Olha que legal, gente. São 10 sessões, tá? É, meia perna e virilha, você vai pagar 12 vezes de R$ 99,31. 10 sessões. Lembrando que o laser da Evolaser, se quiser colocar as imagens lá da clínica pra gente ver, esse laser que a Evolaser usa é o que tem de mais atualizado em tecnologia moderno, né? E se tratando de lasers para depilação, tá? É a Evolaser da Carlos Botelho, que você vai poder conhecer o espaço, né, conversar com as meninas, elas vão fazer uma avaliação, vão perguntar, né, qual que é a sua expectativa, o que, que você deseja. Você já fez uma depilação a laser? É muito legal, gente, porque ela garante a remoção de 80% a 100% dos pelos. Sem falar que é um tratamento de beleza, porque ela estimula o colágeno e ela também proporciona um clareamento na região que você vai depilar. Especialmente, né, muitas pessoas têm, às vezes, a axila um pouco mais escurecida. Então, você que tem essa característica, é uma indicação importante para você fazer a depilação na axila e ter aí um tratamento também real na sua pele de clareamento, tá? Então, já anota o WhatsApp da Evolaser, aproveita essa promoção, gente, tá? É por tempo limitado, tá? Então, corre lá e pergunta. Fala, ó, eu vi lá no programa o pessoal falando da promoção de 12 vezes de R$ 99,31, tá? Conversa com as meninas, elas vão te explicar direitinho como funciona. É uma maravilha, gente. Já se prepara pro verão aí, tá? Então, ó, Avenida da Carlos Botelho tá esperando você com estacionamento à porta, lá na altura do 552, no São Dimas. Faz uma foto, um print da TV aí, ó, e já guarda o celular, o WhatsApp das meninas, 997078093. Começa a seguir também nas redes sociais, Evolaser Carlos Botelho, você já encontra lá, tá? Então, a Evolaser tá te esperando, porque a Evo cuida de você. Muito bom, gente! Quero aproveitar. Ah, meu Deus do céu. Vocês sabem que a gente tá... Enzo, se liga no Bruno lá. A gente tá no mês de Halloween, não é verdade? Vamos falar da Arpel, porque a Arpel tem produtos para Halloween maravilhosos. Né? A Arpel está preparada. Vou pedir para eles mostrar ali a bancada. Mostra a bancada primeiro. Dá uma olhada nessa abóbora. Olha que coisa linda, gente. Pode chegar junto lá, Enzo. Vou aproximar da câmera, vou te mostrar. Você vai decorar o hall de entrada do seu apartamento, vai decorar a sua casa, vai decorar o seu escritório, você vai decorar tudo
É? Olha que legal, gente. Essa abóbora linda que o Thiago tá mostrando. Olha a bruxinha ali, ó. Essa é pra você pôr no jardim. Dá uma ampliada lá, Enzo. Chega junto da bruxa lá. Vai lá. Ampliada não, perdão. Chega junto lá. Mostrar bem de pertinho. Vai lá. Ó, que bonita. Da hora, né? Todo o material você vai encontrar. Vou pedir pro Thiago. Thiago, abre um pouquinho a câmera. Levanta o cartaz. Ah, a vassoura é legal, Thiagão. Mostra a vassoura aí. Tá presa na... Ó, que legal a vassoura. Pra você pendurar atrás da porta. Não, você põe atrás da porta pra ir embora, né? A visita. É muito bom. Mas nós estamos aqui pra... Tudo material de decoração. Pega... Todo material de decoração você vai encontrar na Arpel, gente. Arpel! O endereço da Arpel na tela pra você. Tá aí, ó, o endereço da Arpel, ó. Avenida Cristóvão Colombo, 2693, Vila Industrial. Telefone é 3374-1724. Arpel, gente. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça dessa equipe maravilhosa. Eu vou falar uma coisa, viu, gente? Hã? Dá uma olhada nisso daí. Ó. Olha que elegância. Os dois bruxos. Quer dizer, a bruxa e o bruxo. Dá uma olhada. Ó a aranha do Thiago. Todo esse material que vocês estão vendo com eles, vocês vão achar na Arpel, gente. Na Arpel vocês vão encontrar. Maria precisa dar tchau, não tem câmera na Maria. Vai vendo a situação. Ela é uma bruxinha bonitinha. É, ela é uma bruxinha bonitinha. Não sei se isso é elogio, mas tudo bem. É uma bruxa bonita. Uma bruxa bonitinha. Arpel Cristóvão Colombo. Cristóvão Colombo, 2693. Arpel! Chegamos ao final do programa, Maria. Quero agradecer muito a companhia de todos. Desejar uma ótima noite. Até amanhã. Tchau, tchau. Obrigado a todos. Nascer Diferente. Fiquem com Deus. Até amanhã. Tchau, pessoal. Tchau. Uau!